Fala pessoal, boa tarde. Nosso último pod de 2022. Coração tá quentinho de um projeto que começou esse ano. Então hoje é sábado, dia de Janelas Podcast. E hoje a gente tá com uma convidada muito especial aqui. Vamos falar de muito assunto bacana. Eu quero vocês enviando aí pras suas amigas, que é papo de calcinha mesmo. Chama! Hoje a gente tá aqui com a Cecília Lopes. Seja bem-vinda, Cecília. Bem-vinda, Cecília. A famosa agrogirl fashion, né? Fashionista. É sobre isso. Como é que é isso? É agrogirl mesmo? Então, falaram isso no Instagram, viu? Por isso que eu tô falando. Então, é meio que isso mesmo. Na verdade, eu fui pra Januária pra fazer agronomia. E aí, eu entrei no mundo da moda. E acabei começando a ganhar dinheiro com isso e seguindo no ramo. Porque era o que realmente tava... me dando faturamento. Uhum. Então, eu falei, não, tô inserida nesse negócio aqui e vou seguir. E acaba que o meu Instagram hoje é muito mais voltado pra moda do que pra agronomia, né? Na verdade, eu pretendo terminar a faculdade agora em março. Mas eu nem sei se eu vou seguir a agronomia, né? Nem por que agronomia? Assim, quando você decidiu lá, você ainda não era envolvida com moda ainda, zero. Né? Por que agronomia primeiro? Gente, olha pra vocês verem. Eu fiz técnica em agropecuária no instituto daqui. Aham. Uhum. Tudo bem. E aí eu fiz, assim, porque era o curso mais prático. Vocês vão ver que minha vida é toda prática mesmo. Tudo é assim, aquilo que é mais fácil, vou fazer. Informática era um curso mais de telas, ficar em escritório, não era minha vibe. E agroindústria era mexer com comida. Eu sou zero, eu sou do time de quem come. Mas cozinhar de mesmo? De cozinhar, do zero. Time. Do meu time. Do time de Miami, então. Vou pra agropecuária mesmo. Aí fui pra agropecuária, que era um curso mais prático. E aí... fiz estágio, apaixonei por arquitetura. Falei, vou fazer arquitetura, super vibe. Que rolê, vamos lá. Tipo assim, party girl total já era. Porque assim, a gente fala que quem é inserido em moda já nasce com um pezinho na parfrenteza, né? Ah, é. Então verdade. Já era... Mas você sempre gostou, né? Sempre. Uhum. Mais voltado pra mim. Sim. Me arrumar, roupa diferente. Mas nunca pensei, ah, vou seguir em moda, nunca. E aí, eu fiz estágio na época... Meu olhinho brilhou pra parte prática de agronomia mesmo. Eu até contei isso esses dias no meu Instagram, porque eu fiz com o César. Eu não sei se vocês conhecem, ele era dono da Itambé. E aí eu fiz estágio com ele era técnico em agropecuária da Ematé. Ah, e aí sim, eu fazia seu César que faleceu, isso, você tá falando. É chefe isso. Do meu pai. Inclusive, do meu coração. Ah, César? Uhum, César da Ematé? Isso. Nossa, eu era apaixonada com eu César. Eu fiz estágio com ele. Cara, muito inteligente. E aí a gente acompanhava viagens. Eu acompanhava ele nas viagens. Aí, que legal. Porque ele fazia mais esse monitoramento mesmo. Tinha um projeto do governo e aí ele participava monitorando se as pessoas estavam investindo aquele valor nos projetos que... É, da Ematé. Isso. Aí... teve um dia que a gente foi numa fazenda, eu até contei isso esses dias no meu Instagram, a galera chorando. E aí tinha um produtor que tinha plantado tomate. Morava ele, a mulher e duas filhas. E é de uma zona rural bem próxima a Taiobeiras, mas continua sendo município de Salinas. Uhum. E aí a gente chegou lá, tinha chovido muito, eles perderam totalmente o plantio de tomate. Nossa. Porque choveu fora da época, então o tomate meio que eclodiu por excesso hídrico. Sim. E aí a gente... foi visitar a fazenda, participar de tudo que estava acontecendo lá. Na hora que a gente estava indo embora, a mulher da fazenda chegou com duas sacolas enormes de tomate. Falou, não sei se tão bons, mas a gente queria dar de presente para vocês. E a gente estava lá fazendo nossa obrigação, né? Sim. Como tava recebendo por aquilo. E aí eu não consegui, comecei a chorar. Eu falei, como assim? A galera super humilde, vive disso. Poderia simplesmente ter selecionado os melhores tomates para vender em Taiobeiras, que era o que eles faziam com o que cultivavam lá. Sim. Uhum. E escolheram dar pra gente que simplesmente estava lá fazendo a obrigação. E aí eu comecei a chorar, foi quando, na volta, ele falou comigo. Ele falou, olha, é muito difícil ter esse lado sensível para as questões humanas. E é isso que a gente procura trazer pro agro. Porque ainda tem muita produção familiar, uhum. Tem muito produtor que vive do que produz. Então, ter esse lado sensível, porque, querendo ou não, hoje o agro sustenta o país, né? Sim. Então, é tudo ligado a muito dinheiro, a muita produção. E ele fala, eu quero ter mais pessoas com esse lado sensível no agro. Aí ele falou, eu sei que você quer arquitetura, mas... reflete um pouquinho sobre isso que aconteceu hoje. Uhum. E aí eu falei, meu Deus, será? E lógico, né, gente? Eu comecei a ver com outros olhos, comecei a pesquisar mais. Eu falei, ah, vou tentar agronomia. E todos os vestibulares que eu tentei foi pra agronomia mesmo. Na época eu não tinha noção do que seria, mas eu sabia que essa pitadinha de sentimento por esse lado do agro me traria um sentido melhor. Então eu fui mais pelo coração mesmo.
Porque eu não sabia o que fazer, então eu vou fazer agronomia. Só tentei vestibular de agronomia. E o agro, ele parece ser mais grosseiro mesmo, né? Muito. E é muito engraçado. Minha turma só tem homens. Ah, caramba. É 100% masculina. E assim, eu lá, inserida. E quando eu comecei a trabalhar com moda, ainda ficou mais engraçado. Aí você usou uma bota fashion? Como é que é? Então, no começo não. Porque no começo eu só fazia agronomia. Uhum. E aí surgiu a oportunidade de começar a trabalhar com moda. E aí eu fui meio que me jogando ali, mas nunca chegou no nível de precisar usar uma bota rosa, não. Mas se precisar, a gente usa também. Cecília, e assim, quando a gente fala de moda, assim, você fez algum curso ou não? Assim, você foi se descobrindo e ajudando outras pessoas com a bagagem que você já tinha, é isso. Já tem. É muito engraçado também essa história, porque eu comecei como modelo de uma colega minha de faculdade. Uhum. É porque minha turma meio que foi se desfazendo com o tempo, porque as pessoas começam a agronomia e vão saindo, né? E na época eu tinha uma colega que tinha feito um curso de penteados. Aí ela falou, tô precisando de uma pessoa pra fazer penteado no cabelo, vamos. Gente, eu sempre fui muito assim, ó, vamos. Uhum. Bora. Ai, sexta-feira, vamos viajar, vamos arrumar mala também. E tchau. É. Aí eu falei, ah, vamos. Aí ela usou meu cabelo pra fazer uns penteados. A cunhada dela era maquiadora. Eu falei, ah, deixa eu fazer uma maquiagem. Que a gente já faz foto do cabelo da maquiagem. Eu falei, ai, ótimo. Tô achando péssimo. Tô achando péssimo. E na época é muito engraçado. Porque a gente hoje tem o Instagram como uma rede social pra tudo. Sim. Na época o Instagram tava no começo, tipo 2015. Não tava no começo. Mas na nossa região, por exemplo, a gente tava mais acostumado a acompanhar outras pessoas. A gente não tinha esse negócio do digital influencer muito próximo. Tinha as pessoas que a gente já sentia ali, que tinha uma vibe fashion, ou que viajava muito, você já gostava de acompanhar os famosinhos da cidade. Sim. Mas nada muito assim, ah, digital influencer. Levar muito a sério, isso. Né? Isso, e ninguém que conseguia monetizar, por exemplo, com isso. E aí eu comecei a falar, ah, vai render fotinhas pro meu Instagram, vou. E aí comecei a fazer fotos com essa maquiadora e com a minha colega que fazia penteados, a gente fez uma sessão de fotos. E aí outra maquiadora, que hoje inclusive é minha amiga... É, viu as fotos e gostou e falou, ah, tô precisando de alguém de modelo pra ministrar meus cursos. Aí eu falava com ela, não, sempre me chama na sexta-feira que eu já aproveito e vou pra rua. É isso. Aí eu ia, modelava, na época não ganhava nada, só ganhava a make, mas ia impecável sextar. E pra mim era tudo, né? Tipo, saía da faculdade, passava em casa, tomava um banho, maquiava, tava maquiada e ia pra rua. Então, eu sempre fui muito, né? Pensei, uma pessoa, 8 horas da noite, sexta-feira, em januária, com glitter saindo por todos os lados do olho, é isso. Ai, gente. E aí, começou. Comecei a fazer foto de maquiagem, fotinha bonitinha pro Instagram mesmo. Sim. Ela tirava pra divulgar no dela e eu acabava postando no meu. E aí, inclusive, gratidão eterna, a dona da Marcela Boutique, que foi a loja que eu trabalhei durante 3 anos, me viu. Uhum. Lá falou, em Januária. Isso. Ela me viu, ela viu meu Instagram e me convidou pra ir lá. Ela falou, olha, eu tô precisando de alguém pra fazer esse trabalho. Na época, não existia esse trabalho em Januária ou em Salinas, por exemplo. Na época, ela falou comigo, eu preciso de alguém pra fazer fotos semanais das roupas que chegam. Porque a loja é uma loja que trabalha com multimarcas. Sim. Então, toda semana chega novidade. E ela precisava de alguém pra semanalmente estar mostrando o que estava chegando pras pessoas. A gente já estava entrando nesse universo digital. Na época, eu lembro que a gente usava muito como referência Leiturano, que é de Montes Claros. E ela já fazia esse trabalho pra fora mesmo. Sim. E a gente falou, não, vamos pegar e vamos fazer. No começo, gente, eu também era perdida. Eu não sabia como fazer, porque eu não tinha referência de alguém que fazia aquilo. Cecília começou, e aí? Como é que faz? Eu vou pegar referência de quem? Vou pegar referência de outras pessoas. Só que é muito difícil você pegar pessoas que são referências em grandes centros pra trazer pra uma cidade interior. O público é diferente. Totalmente. Verdade. O público, o cenário é diferente. O jeito que você aborda as pessoas em relação à moda é totalmente diferente. E aí eu falei, meu Deus, e agora? Eu preciso aprender a fazer do meu jeito. Mas antes disso, eu preciso de informação. E como eu não sabia nada... Eu precisava pesquisar, eu precisava me informar, porque senão eu ia ficar louca. Eu falei, pronto. Então, comecei a estudar moda organicamente, porque eu precisava de informações pra poder falar. Então, eu comecei a tirar foto, eu postava uma legenda, por exemplo, animal print. Eu estudava tudo sobre animal print. Ah, entendi. História, como que funcionava, quais eram os tipos de animal print. Então, mas, comecei assim, a estudar as coisas da loja, você postava no seu também, pessoal. Isso. Ah, entendi. No meu e no da loja. Uhum. A gente fazia, geralmente, foto de 7 looks por semana. Então, era um look pra cada dia da semana. E eu postava no meu também. Eles postavam no deles, já acompanhei eu postava provador no meu. Seu mesmo, pelo seu Insta pessoal da Marcela Boutique. Isso. E assim, começou comigo. Então,
comecei a pesquisar muitas referências e como eu postava muito no meu feed, porque na época também, pensa aí, eu fui contratada para ser modelo fazendo agronomia universitária, então brilhava muito meus olhos. Tipo assim, nossa, meu Deus, eu tô fazendo faculdade, fui contratada para trabalhar com moda. Tipo assim, era um vislumbre total em relação à posição que eu tava ocupando, até porque a Marcela Boutique é uma loja que já tem mais de 30 anos de história, então é uma das lojas que tem um peso muito grande. Principalmente dentro de Januária. E trabalhar com Ilíada foi simplesmente incrível pra mim. Porque pensa aí, a experiência que você pega trabalhando com uma pessoa que tem 30 anos de carreira. É muita bagagem. Então, eu conversava com ela 5 minutos, eu aprendia 10 anos. Não dá pra você pagar a pessoa pra você trabalhar com ela. Não, eu te pago, deixa eu trabalhar aqui com você. Deixa eu trabalhar com você, eu te pago. Então, eu fui pegando muito. Ela também sempre teve a visão muito aberta pra esse mundo moderno. Que a moda tá sempre se reinventando. E aí, eu vejo muito disso dela. Por exemplo, eu fui a primeira pessoa que trabalhou com isso e graças a ela, porque eu nunca imaginaria oferecer esse tipo de serviço. Ela conseguiu ver potencial em mim pra isso. Eu agradeço ela eternamente. Um produto, né? Porque aí você ganha visibilidade, aí outras marcas te chamam, outras empresas te chamam. Eu acho que você tava dando treinamento outro dia também, ou era... Treinamento também. Tudo na área da moda? Tudo. Aí foi quando eu comecei a ver realmente que tava dando certo. E quando eu vi que tava dando certo, foi quando eu vi outras pessoas fazendo. Então, quando eu comecei a trabalhar na Marcela, que eu vi pessoas replicando o modelo, eu falei, realmente foi um negócio que deu certo. Isso quando funciona. Você vê alguém te copiando, você fala assim, não, funciona. Se não, alguém funciona. Tá copiando... E é muito engraçado isso. Como que traz o olhar da pessoa? Por exemplo, eu vi Cecília postando agora a balada do Noel, não sei o que, ela fazendo alguns posts. Eu falei, deixa eu ver o que ela vai postar aqui que dá certo. A gente já fica naquela, já tem a pessoa como referência, sabe? Outro dia eu tava com uma amiga minha, e aí ela tinha falado de uma calça lá, que não era legal, não sei o que. Aí minha colega comentou, ela falou assim, mas você viu lá que você viu que essa calça aqui não é legal, que não sei o que. Eu falei assim, era como a pessoa vira referência. Vira, não mas tem jeito. Nayara fala comigo mesmo. Nayara fala muito, Nayara é minha irmã. Nayara fala muito de um negócio de um coturno, eu nunca vi você falar. Fala coturno, assim, o famoso coturno de salto. Coturno de salto. Aí a Nayara foi me falar assim, Maiane, mas o coturno é pra usar assim, assim, assim. Aí a pessoa vai e coloca salto ou não. Realmente faz sentido isso, viu? E é muito engraçado, porque assim, eu falo pras pessoas, imagem é um assunto muito recente. Ninguém falava disso nos últimos 10 anos. Já 10 anos atrás, ninguém falava sobre imagem. E aí, agora, a gente teve um boom de realmente começar a entender como que funciona a imagem. E eu sempre falo isso para as pessoas e todo mundo gosta muito de saber, porque a gente fala que a imagem ela tá ligada às emoções que o cérebro recebe. Então, como imagem é um assunto muito recente, por motivos de o estudo das emoções dentro do cérebro, elas também são muito recentes. A gente estudava mais fatores físicos, o emocional e psicológico, ele é muito recente. Tanto que quem atua na área da psicologia vai conseguir explicar isso melhor. Então, quando a gente vê que a imagem está altamente associada à psicologia, à emoção, a sentimento, a gente vê que ainda tem muito para aprender. A gente está, assim, na base de tudo que vai acontecer nos próximos anos. Até sobre essas doenças psicológicas, assim, sobre tudo, né, várias coisas. A gente tá falando agora. A gente tá falando sobre isso agora. Muita coisa que já existia há muito tempo e tá falando sobre isso agora, né? É muito legal. Mas eu acho que quando a gente vê as coisas que fazem sentido, né? Aí a gente fica, se interessa mais também. Porque tem muito disso, né? Ah, eu acho muito bonito, assim, as pessoas que sabem combinar as coisas. Eu, por exemplo, não sei combinar nada. Eu vinha pra cá hoje e falei, meu Deus, não tem nem roupa nesse evento. Então não me repara. Você sabe que ela me mandou, né? Ela falou comigo assim, Cecília, eu estou com medo, eu não tenho nem roupa pra eu ir te entrevistar. Mas eu falei, não, eu falei com o Bruno, assim, né? Mas ela é até verdade. Tinha falado de você, que você era acessível, que já tinha respondido ela lá no Cecília, Instagram. Cecília, é automático. Aí, deixa ela falar que eu vou falar um trem. Aí eu falei assim, meu Deus, mas eu vou ter que fazer uma consultoria de imagem pra eu conseguir me vestir pra ir entrevistar uma consultora de imagem, porque eu vou passar vergonha. Porque como lá. Que eu vou fazer? Mas é isso. Mas, ó, a gente tava no balado do Noel e eu te vi lá, te cumprimentei, né? Aí Cecília tava na fila do banheiro, aí eu vi ela, eu olhei pra mim, eu olhei pra ela e falei, será que ela vai falar alguma coisa? Será que ela pensou? Será que ela vai me reparar? O que ela pensou? E vou ter que pensar. Mas, gente, é muito engraçado. Porque, assim, as pessoas não conseguem perceber isso. Mas sempre eu falo, não reparo. E as pessoas falam, não tem como você não reparar. Ah, não tem. Porque, por exemplo, eu fico vidrada em trabalho o dia inteiro. Assim, minha cabeça é pensando em cliente o dia inteiro, roupa o dia inteiro. Tinha hora que a amiga minha fala assim, ah, você sabe aquela calça que eu comprei aquele dia? Assim, eu falo, até você puxar por favor, me manda foto, porque não dá, é muita informação. Então, quando eu vou pra evento, principalmente depois de ser mãe, né? Porque eu fiquei um tempo muito off,
E minha vida sempre foi muito ativa. Então, eu tô voltando agora pra ir pra alguns eventos. Então, quando eu vou, eu realmente tô desligada, 100% de trabalho. Cecília. A minha única preocupação é curtir muito. Mas acredite, muito as pessoas... Saúde. Deixa eu te falar. Olha, ela falou... Claro, as pessoas assim, ficam com medo. Será que ela tá me avaliando? Será que ela vai comentar? Mas você acreditou nela? Porque eu não acreditei. Alguém aí acreditou? Eu tava falando isso com Luísa. Luísa faz minha sobrancelha. E a gente tava conversando disso, né? Que Cecília vinha aqui. Ela falou que era legal e tal. E eu falei com ela. Todo mundo... Tá falando, tô apavorada, de medo. Aí, Luísa falou assim, não, moça, mas não repara não e tal. Eu falei, repara, Luísa, ela faz sobrancelha, design, tudo. Ela chega num lugar, você tá com a sobrancelha horrorosa, você acha que ela não vai reparar? Ela vai reparar. Não, mas é o que eu falo, ela nesse pode não caso, julgar, sim, não comentar, isso. Nossa, fala, nossa, que horror. Mas nossa, nesse caso, sim, por exemplo, nos casos extremos. Sim. Quando você vê uma mulher com coturno de salto, você aí falar... não tem como. Aí eu bato o olho e falo assim, mas não é minha seguidora, falo. Certeza, não me segue, não assiste minhas dicas. Adoro. Não tem amiga pra enviar meus stories. Sério. Ai, aí, meu. Quando é extremo, sim. Uhum. Por exemplo, quando eu vejo principalmente assuntos que eu já comentei. Aí, passa na festa. Sim. Aí eu olho e falo, mas não me segue. Falo, não tem como. Não tem como. Mas é assim... Automático. Você não comenta com suas amigas, né? Tipo assim, não. Nossa, que horror aquilo ali. Não, até depende. Depois virou aí depende, né? Se for uma pessoa gente boa, a gente não comenta não. Agora, se a gente não gostar, a gente comenta. Oh, meu Deus. Pera, cafona. Brincadeira. Pera. Brincadeira. Brincadeira, mas a gente comenta, tipo assim, comum, igual outras amigas comentam. Uh-huh. Nada sim. Muito... Às vezes até brinco, minhas amigas mandam alguma coisa e falam, não tenho termos técnicos pra poder descrever sobre isso. Mas ai, a gente não Deus. Repara muito, não. É mais pra aproveitar mesmo. Uhum. Festa, evento, sim. Agora, família, eu pego no pé. Família, eu pego no pé. Intimidade, tipo, né? De falar e tal. Amiga também. Uhum. Amiga que eu tenho intimidade, eu também falo. Sim, tipo, ah, não, pelo amor de Deus. Isso foi uma coisa muito, né? Demais. É, gente. E eu dou círculo cromático pras amigas. Eu falo, não, não vai sair brega, não. Vou fazer combinação de cor, vai aprender, manda foto. Uhum. Manda antes de comprar roupa. Aí eu mas ajudo. Esse negócio de imagem, você começou com moda. Isso. Quando foi que você, assim, entrou, enveredou pra essa questão de imagem, assim? E aí, a parte mais legal de todas. Eu comecei a estudar muito. Então, eu sabia muito e não tinha qualificação nenhuma. Tudo que eu sabia era porque eu estudava muito. Eu sempre sinto segurança em conhecimento. Sim. Por exemplo... Podcast, ontem eu devo ter assistido uns 10. Mesmo sabendo o formato, eu preciso ter segurança naquilo que eu vou fazer. Sim. É engraçado, porque eu fico me policiando. Mas isso é bom, isso é muito bom. Então, eu sabia muito, já ajudava muitas pessoas, porque eu sabia, mas eu não tinha um aval pra falar, não. Você sabe sobre moda, você tem um certificado, um diploma sobre sim. isso. E aí, as pessoas sempre falavam, faz um curso, faz consultoria de imagem. E aí... Meu conteúdo sempre foi mais voltado para consultoria de imagem mesmo, porque eu ensinava mais combinação de cores, modelagem, que era legal ou não. Então, eu pegava mais por esse lado. Bem superficial, mas o mesmo conhecimento que eu acabo passando hoje. Então, sim. Já tem uns 4 anos que eu falo sobre a mesma coisa no meu Instagram. Uhum. E aí, eu falava, não, deixa eu terminar a faculdade. Depois que eu terminar a faculdade, eu vejo se eu quero seguir nisso ou não. Ou será que vai ser só um hobby? Porque eu nunca consegui visualizar isso como uma profissão. Eu falava, será que eu vou fazer? Será que não? É que pra você era muito legal, né? Você gostava isso, disso. Você gosta eu disso. Amava fazer. Então, não era trabalho. Eu não conseguia ver como trabalho. Uhum. Era uma coisa que eu gostava. Muitas pessoas perguntavam e eu sentia prazer em explicar. Então, pra mim, nunca foi um negócio. Ah, eu vou cobrar por isso aqui. Sim. Porque era uma coisa muito comum. Uhum. Mas dá pra você formar vários produtos a partir daí. Nossa demais. Senhora, assim, se você e falar... aí, eu engravidei de Bernardo. Como empreendedorismo, dá pra muita coisa. Aí, quando eu engravidei de Bernardo, eu saí da Marcela, porque o meu trabalho lá era como modelo. Qual a idade dele? B tem 1 ano e meio. 1 ano e meio. Então, quando você engravidou, você já trabalhava com consultoria de imagem? Não, não trabalhava. Eu só trabalhava como modelo. Ah, e aí, tá. Eu engravidei de Bernardo. Mas você já fazia isso meio que sem saber que tava fazendo isso. Isso. Né? Fazia no Instagram, dava dica normal. Por exemplo, se preto e branco combina com tudo. Eu ia lá e respondia, não, preto e branco não combina com tudo, por isso, por isso, por isso. Já fazia esse trabalho, mas esporádico mesmo. Postava mais foto de look, porque era o carro forte, né? Fazia provador. Na época, eu tinha exclusividade com a Marcela Boutique, então só fazia provador pra lá, só fazia foto pra lá, não podia fazer pra outros lugares. Sim. Mas sempre foi uma coisa que me elevou muito, porque eu já tava numa loja com um potencial muito grande, trabalhando com marcas e entendendo sobre tecido. Tanto que a maioria do conhecimento que eu trago sobre modelagem, tecido, composição, tudo veio da Marcela. Porque, por exemplo, eu ia fazer um provador, eu tinha que saber que tecido que era aquele. Então, sim, eu acabava olhando qual era o tecido. Então, olhava a marca, qual é a composição desse tecido aqui. Chegava em casa e estudava qual que era
a composição de marcas, uhum. por exemplo, como Coach, Lance Perfume, o que, que eles mais usam, o que, que vem para a próxima coleção, quais as cores que são tendência para a próxima estação. Enfim, já estudava isso para dar spoiler. Uhum. Ah, na próxima coleção vai vir muito laranja. Uhum. Mas fazia isso pela loja. E as pessoas começaram a gostar demais. Só que era uma coisa que eu fazia para elevar o meu trabalho na loja, que era Sim. aquilo que me dava rentabilidade. Então, Bernardo, eu engravidei de Bernardo, saí da loja. Quando eu saí da loja, aí bateu. Aí eu falei, meu Deus, e agora? Mas você engravidou porque você planejou? Não. Ah, foi, não foi planejado. Não, então, não. Pra você, a última susto. Coisa que eu planejava era engravidar. Porque a Cecília é novinha, não sei se eu você quer falar. Uai, mas 24? Pode ser, mãe. Aquela Virgínia Fonseca, ela tem quanta, qual a idade se dela? Se eu tivesse a conta de ela Virgínia tem 8 filhos. Eu planejaria. Fala que eu já ela tem 8 filhos, ela já vai pro nono agora. É. Não, 2, menina, tá doida? E aí, não, foi tipo assim, na loucura. Uhum. Foi pandemia, então, quando eu me vi grávida, eu falei, tá, e agora? Eu faço não aqui, terminou a faculdade. Porque caramba. Não tinha terminado a faculdade e teve que largar o emprego. E lá você mora, tipo, não é com pai e mãe. Você não, mora sozinha, sua família é daqui, minha né? Minha família então, é toda daqui, eu morava... Suporte não tem aquele apoio. Há um pequeno aí, a primeira coisa que eu fiz foi esconder. Curto. A primeira reação foi esconder. Pra até você saber lidar com isso primeiro, né? Pra depois... É, eu aprendi a lidar, já tava com 8 meses, mas beleza. Então, assim, a primeira reação foi realmente esconder. Primeiro, porque eu senti muita vergonha. E, assim, é a primeira vergonha? Vez que eu falo abertamente disso. Muita Caramba. Vergonha, porque eu acho que as pessoas colocavam, me viam como um potencial muito grande. E a primeira reação foi tipo assim, meu Deus, eu tô frustrando todo mundo que acreditou que eu seria uma coisa muito grande na vida. É como, você sentiu como se você tivesse que parar a sua vida naquele Exato. Momento. Exato. Pesou muito aquele negócio, sua vida acabou, uhum. agora você vai ter que cuidar de filho. Sim. É, você vai ter que... viver em função disso daí, sua vida vai dar uma parada por um tempo. Caramba. E eu tava numa progressão de carreira muito boa. Sim. Então, assim... Foi um choque, né? De verdade. Demais. Não tem como não ser. E a pessoa que trabalha com moda e imagem. Engravidou, a barriga vai fazer modelo. Isso. Isso. Então, vai... a primeira coisa que eu fiz foi sair do meu emprego. Vai inchar, não sei isso. O quê. Tem várias coisas que a maternidade Caramba. Traz. E aí... Então... Foi o maior choque, porque quando eu descobri a gravidez, eu tive que sair da Marcela. Foi a única pessoa que eu tive coragem de contar, foi pra dona da Marcela. E ela me deu total apoio, falou comigo, não, depois que você tiver ele, se você quiser voltar... Mas a única tá pessoa sim, né? E o pai do seu filho, você contou pra ele. É, mas tipo assim, do saber. Mundo eu do dei mundo. Uma escondida. É. Uhum. Por exemplo, na época, era muito engraçado, gente, porque quem trabalha com Instagram em cidade pequena... É assim, sumiu 2 dias a fofoca que sai que tá grávida. É, então, as pessoas verdade. Começaram a me perguntar e eu negava pra mim mesma que eu tava grávida. Então, a pessoa me perguntava se você tá grávida. Eu, não. E pra mim era verdade. Ah, você falava que não, não estava. Não, pra mim era verdade. Por quê? Eu decidi voltar pra Salinas, porque a minha família tava aqui. Então... Se você parou tudo, né? Isso. Aí eu falei com minha mãe assim, ó, eu vou formar online mesmo, porque a faculdade tava em EAD. E realmente dava pra eu formar em EAD. Só que eu entrei, tipo assim, numa bad... profunda num nível que eu não conseguia fazer nada, eu só chorava. Caramba. Pra mim, minha vida tinha acabado mesmo, de verdade. Eu falava, meu Deus, e agora? E aí, foi quando eu comecei a pensar, agora eu preciso de algum jeito pra fazer grana. Uhum. E aí foi quando eu falei, não, vou fazer curso de consultoria. E aí, a dona da Marcela, que é o que eu falo pra vocês, assim, que é a gratidão eterna, ela falou comigo, não, eu vou te dar metade do seu curso. Ó, que legal. Que é um curso com valor mais elevado. Foi você mesmo que pensou assim, vou fazer isso ou alguém te deu um toque, assim, não? Na verdade, todo mundo pedia. Uhum. Então, a primeira coisa que eu me vi fazendo foi assim, ah, o que eu já sei fazer? Não sei fazer comida. Não vou pro agro. Não tem, vou precisar de um tempo pra terminar de me formar. Qual que é a coisa que se eu fizer agora eu consigo fazer dinheiro? Uhum. É, e de barrigão. E de barrigão. Ainda tem moda. Isso. Estudar. Sim. Sentar e estudar. E aí eu fiquei nessa procrastinando, Bernardo nasceu. E aí quando Bernardo nasceu, que passou a fase mais crítica, né? Assim, aqueles 3 primeiros meses de 100% de cuidado. Sim. De cuidado exclusivo. Aí foi quando eu decidi fazer o curso de consultoria. Na verdade, eu fiz o curso de consultoria pra validar o meu conhecimento. Porque tudo que eu fiz, eu já sabia. Sim. Eu só precisava de alguma coisa pra eu virar e falar assim, não, agora eu tenho qualificação pra poder fazer isso. Quem é você aqui, que tá aqui vendendo isso? A gente isso. sabe muito sobre, mas se não tiver o papel, não prova Exatamente. Nada pra ninguém, uhum. infelizmente. E porque eu sabia que quando eu formasse, eu precisava atuar. Então, tudo que eu iria fazer, eu estudei antes de fazer o curso. Então, comecei a treinar, replicar. E quando eu fiz o curso, foi só pra virar e falar assim, não, agora eu tenho como fazer isso. Aham. E aí, a gente foi pra Belo Horizonte, eu fiz o curso lá. E quando eu voltei, aí vem a insegurança também, né? Tipo, vou trabalhar com isso? Como que eu vou dar...
aula disso aqui que eu falava de graça no Instagram. Sim. Vai ter alguém que vai pagar por isso aqui? É porque quando você fala de graça também, não tem aquela responsabilidade, né? Aí isso, você fala, a pessoa está me pagando por isso. O que é que eu vou passar pra ela? E eu acho que, assim, trabalhar com imagem ainda é mais complexo. Porque as pessoas... Não existe uma fórmula genérica. Por exemplo, o estudo de caso de vocês duas é totalmente diferente. Ainda que vocês sejam amigas e tenham vivências muito parecidas. Sim. Porque as pessoas, elas refletem no jeito de se vestir coisas que aconteceram durante a vida. Por exemplo, eu pego cliente que fala comigo assim... Ah, eu não uso cropped. Aí, às vezes, eu pergunto... Ah, por que você não usa cropped? Porque eu preciso entender como que funciona. Aí, a pessoa fala assim... Ah, porque eu fui casada por 15 anos e meu marido falava que eu era feia de cropped. Tem muito. Então, às vezes, o problema não é a pessoa, não é o que a pessoa pensa. São as vivências, são as experiências de vida que levaram ela a chegar na conclusão de que aquele tipo de roupa não é legal. Manda para suas amigas aí, você que tá assistindo isso. Manda aí, gente. Tem muita dica boa aqui. Tem muita coisa boa que a gente vai falar. Se você já viu ou conversou com alguém que tem um trauma de uma roupa por causa de algo assim nesse sentido. Eu tive um peguete uma vez que queria que eu usasse calça e eu vesti lá no pé por causa de ciúme, não podia usar short. É isso. Então, assim, se você já passou por alguma coisa assim, manda lá para sua amiga. Fala, oh, assiste aqui, tá falando de você. Manda lá. Porque tem gente que ela que absorve isso aí, né? A pessoa fala assim, não, você não fica legal com isso. E ela pega e leva aquilo pra vida. Fala, não, eu não fico legal com isso. Toda vez que vestir aquilo, vai se achar horrorosa. Exato. Tanto que eu falo que é uma desconstrução mesmo. Por isso que trabalhar com imagem é muito difícil. E tem gente que fala comigo assim, ah, tem como fazer consultoria em uma semana? Eu falo, tem. Só que você não vai desconstruir o jeito que você se vestiu há 30 anos em uma semana. É um processo. E esse processo, ele demanda tempo, ele demanda confiança, segurança. E aí, é um processo bem lento mesmo. E aí, quando eu vejo clientes, por exemplo, que não gostam de se vestir por algum motivo desses, aí é quando pesa a profissão mesmo. Então, é tudo muito personalizado, é tudo muito seu. Por exemplo, para eu entender um caso, são 60 perguntas que a cliente responde. Tanto que todas brincam, falam, ah, o processo mais difícil da consultoria é o questionário. Isso para começar já. Pra começar, perguntas. Porque você precisa fazer uma reflexão. Por exemplo, por que eu escolho as roupas que eu escolho? Sim. Sem contar que a gente tem muito da questão cultural. Por exemplo, o preto é básico. Então, você cresce ouvindo que o preto é básico e preto combina com tudo. Verdade. Então, você não tem coragem de combinar preto só com roupa escura, porque se preto combina com tudo, eu vou vestir que preto combina com tudo. Ah, a calça skinny é a melhor modelagem. Então, você veste uma pantalona, você acha que a pantalona é a pior modelagem que existe no mundo. Por quê? Porque você cresceu ouvindo que a skinny modela o corpo, que... Né? Marca mais, então você precisa usar aquilo ali por ser mulher. A mulher, ela precisa valorizar as curvas. E assim, a gente vive num mundo totalmente diferente. Então é desconstrução mesmo o tempo inteiro. E eu amo pegar esses casos assim de gente que tem N questões para serem resolvidas. Aí você coloca tudo que você sabe em prática, é isso, né? E assim, e a pessoa sai nova. A experiência mulher, da pessoa é muito se legal. Ela pegasse, eu acho que era um ano para desconstruir tudo que eu tenho construído. Eu acho que deve ser gratificante também você ver a transformação depois, demais, né? E a pessoa se sentindo bem e tal. Deve demais ser bem legal. Quando a gente fala moda, roupa, fala assim, às vezes a pessoa fala assim, ai, não, mas é caro. Ah, mas é aquilo. Se vestir mexe muito com a autoestima da gente. Muito. Eu não vou nem falar que eu sei combinar as coisas, não. Mas eu vou falar de uma experiência. Você compra uma roupa nova pra ir num lugar. Você já fica se sentindo mais, né, bonita. Você chega num lugar com toda a confiança. Eu tô bonita, tô maravilhosa, minha roupa é nova, nunca usei, todo mundo tá vendo, eu tô com roupa nova. Não é aquela que eu usei semana passada, mês passado. Então, você traz essa confiança junto com você. Claro. Ainda que você não saiba combinar como eu, mas... vamos mudar isso aí, Bruna. Já faz parte dessa autoconfiança. Assim como traz a imagem que você quer passar, a roupa que você veste, né? Você vai falar melhor que eu sobre isso aí. Com certeza. Eu vi uma coisa no seu Instagram que eu achei bem legal. Foi, a gente acha que isso é, isso é luxo, isso não tem nada a ver, não. Lá tem um destaque sobre Simone e Simaria. A imagem que Simaria passa e sobre as Kardashians, né? Tem. Elas realmente querem aquilo, né? Isso. São pessoas inacessíveis. Eu achei muito legal aquilo. Eu falei, cara, olha pra você ver como a imagem sentido que você quer vender, né? É, e assim, é por isso que eu falo que é muito personalizado. Por exemplo, não funciona pra Simaria, mas funciona pras Kardashian. Sim! Que é um padrão de luxo, de realmente muita sensualidade, enfim. Por isso que é muito pessoal, é muito seu. E aí, o estudo de imagem, ele gira em torno de linhas, cores, formas. Então, quando você começa a personalizar para uma pessoa, é muito interessante, tipo assim, o que, que a pessoa quer passar para o mundo? Porque, às vezes, assim, ela não tem noção nem do que ela quer que as pessoas saibam sobre ela. Sim. Por isso que é um estudo de muita reflexão. Aí as pessoas falam, mas eu não sei o que, é que eu quero transmitir, não. Eu falo, você primeiro faz a pessoa pensar, isso, né? E eu acho que é a parte mais difícil. Outra coisa que eu vi Bruna comentando, que é a parte, assim, que eu adoro. Todo mundo, hoje, não quer repetir roupa.
Porque a gente vive no mundo digital. Então você vai numa festa. Eu repito que roupa eu no falei? Nível, ah, que vocês não têm noção. O que eu falei quando eu cheguei, quando eu vim com a calça branca, eu tinha vindo semana passada. É isso. Que a gente falou comigo que não tinha nada a ver, que ninguém nem tava vendo. Tá vendo? Ela falou que tem a ver. É isso. Tem a ver, não, mas o que que acontece? As pessoas hoje, como a gente vive num mundo digital, as pessoas têm muita insegurança em repetir roupa. Sim. Porque, ah, eu fui pra tal lugar, postei uma foto ontem, todo mundo viu. Ah, eu fui pra uma festa semana passada, todo mundo viu. Às vezes, 10 pessoas te viram, mas você postou no Instagram, os 2 mil seguidores viram. Então, assim... Às vezes, postou uma foto, todo mundo vai lá ver a foto, né? Exatamente. E aí, a parte mais legal da consultoria de imagem é porque a gente não constrói uma base em relação ao consumismo. É realmente aprender a usar aquilo que você tem de jeitos diferentes. Então, por exemplo, não tem problema repetir a peça, desde que você não repita o look. Então, vou usar uma calça com outra blusa, com outra bolsa, vou mudar os acessórios, vou mudar o penteado de cabelo. Sim. Então, assim, é sempre uma base muito boa do guarda-roupa, com opções... diferentes de usar. Como que eu vou usar isso aqui de um jeito que não vai ficar parecendo que é o mesmo look? Até porque a gente é totalmente contra essa moda consumista. Sim. Esse comprar exacerbado. Ah, eu preciso comprar. Porque aí você nunca tem nada. Fala a verdade. A gente sempre dá assim. Verdade. Ah, eu não tenho isso. Mas eu não tenho compra, eu não tenho nada pra vestir. O guarda-roupa tá lotado, nunca mais nada. É isso. Mas eu tinha uma coisa muito engraçada. Tem pergunta aí? Hoje manda pergunta, tá? Manda dicas pergunta. Gratuitas. Quiser comentar de Bruno? Sério? Eu vou olhar no chat. Oh, meu Deus. Falou o quê, Ricardinho? Pode falar? Bruno está usando o mesmo tamanho desde o primeiro podcast. Ô, gente. E é mesmo. Eu falei que se soltar lá em casa, ele vem caminhando sozinho pra cá. Gente, Bruno, eu não julgo. Ô, Chaca, a hora que você chegar aqui, eu vou acertar seu rim, seu filho da mãe. Eu não julgo. Eu não posso julgar. Tá certa, Bruna? Faz valer. Cadê? Faz valer, Thiago, Bruna. Viviane postou aqui, ó. Sou a prova viva de como essa virada de chave transforma a sua vida. Meu orgulho. Gente, Viviane Almeida. Viviane foi a minha primeira cliente de consultoria. A primeira? Sério. Que porque, legal. Assim, todo mundo acha que digital influencer não precisa de outros digitais influencers, sim, né? É muito engraçado. E aí, quando eu comecei a trabalhar com consultoria, eu falei, eu preciso de alguém que seja minha marca registrada. Alguém que realmente queira ajuda e que... faça o processo que valide que, isso. E que dá diferença isso. Também, né? Então, assim, eu sempre pegava casos de, por exemplo, hoje eu tenho 11 serviços diferentes dentro da consultoria de imagem. Então, você escolhe fazer vários ou todos. Uhum. Vai de acordo com a sua necessidade. Então, eu sempre pegava casos esporádicos, por exemplo, uma análise de cores, um treinamento. Nunca um caso que eu pegasse uma cliente do começo ao fim. Uhum. Sabe? Sempre assim, porque querendo ou não, também é um investimento mais alto. Então, as pessoas iam fazendo meio que lentamente. E aí, eu falei com Vivi. Ela é digital influencer em Januária. E eu falei com ela assim, Vivi, eu preciso de alguém pra ser a validação de que isso aqui funciona. Do começo ao fim. Eu preciso amarrar esse processo do começo ao fim. Sim. E como eu sei que é um investimento alto, as pessoas precisam ver que funciona. E aí, Vivi tinha uma dificuldade pra se vestir, né, amiga? Não vou falar muito mal de você. Não vou falar muito mal de você, não. Porque hoje você tá plena. Mas Vivi, ela tava já no processo de querer mudança, tanto que ela me procurou e ela falou assim, eu quero mudar. Porque é o que eu falo pra todo mundo, também não adianta ensinar pra quem não quer aprender. Sim. É verdade. Então, por isso que às vezes as pessoas falam assim, ah, dá conselho pra fulana. Aí eu falo, gente, não adianta eu dar conselho pra fulana. Fulana precisa querer ajuda. É verdade. E aí ela falou comigo, eu quero. Vivi trabalhava no banco. E aí ela precisava dessa mudança para poder passar mais autoridade, transmitir mais credibilidade dentro do banco, já que ela trabalhava com muitos homens, num ambiente, né, mais formal. E aí a gente começou o processo. E Viviane tinha um cabelo, tipo, muito, muito, muito longo. Assim, no quadril. E ela falava comigo desde o começo, ela falava, olha, eu mexo em tudo. Menos no cabelo. Menos no meu cabelo. E eu sempre falava com ela o que o cabelo transmitia, como que funcionava. Porque todo mundo acha que eu sou contra o cabelo comprido. Eu não sou contra o cabelo comprido. Eu sou contra o cabelo que tem excesso de comprimento. E o dela tinha muito excesso de comprimento. E é aquele cabelo que você não pode falar que é feio. Porque é um cabelo realmente muito bonito. Mas estrategicamente falando, não se adaptava ao que a gente queria pra ela. Sim. E ela falava comigo o tempo inteiro, ó, eu mexo em tudo, menos no cabelo. Eu precisava dela, ela precisava de mim. Eu falei, então tá, então ótimo. Então a gente vai mudando aqui o que dá pra mudar. Vamos negociar. E ela trabalhava já com divulgação, então eu falei com ela, vamos fazer em formato de permuta, porque eu preciso validar e você precisa mudar. Então a gente vai fazendo na troca.
E aí, como a gente já era amiga, foi facilitando o processo. Porque tinha contato direto, eu conseguia acompanhar ela pra fazer compra ou pra mudar algumas coisas. E nós começamos a mudança de Viviane. Gente, é assim, é de mostrar e ninguém acreditar que é a mesma pessoa. Caramba. Assim, mudou d'água pro vinho. Até que um certo domingo, eu estou em casa, a Viviane me manda foto. Duas mechas de cabelo. Cortou em casa, sozinha, louca. Meu Deus. Meu Deus. Aí, a hora que eu vi, eu falei, é o quê? Ela, cortei meu cabelo. Eu realmente cheguei no nível de entender que não funciona. Isso aqui não vai funcionar pra mim. E quando eu vi ela desapegando o cabelo, aí eu falei... Mudou agora mesmo. Nasceu uma nova agora nasceu uma nova mulher. E assim, eu consegui convencer ela que eu acreditei que era a parte mais difícil. Eu falei assim, ela confiou a ponto de acreditar que o cabelo dali ia ficar bom e cortou. Então assim, pronto. Era a última, a única coisa que eu precisava pra validar era que eu conseguiria provar pra pessoa que aquilo ia ser melhor. Sim. E ela mudou o cabelo e tá deslanchando, inclusive, e abriu uma loja voltada pra elegância, porque ela viu a necessidade disso dentro do mercado de Januário, por exemplo, looks pra trabalho, looks que tenham mais essa pegada atemporal, essa pegada com elegância. Mas mexeu tanto com ela, mexeu, né? Mexeu com ela a ponto dela conseguir ver isso nos outros. E a gente faz um trabalho incrível hoje juntas, por exemplo, ela me indica muito cliente, eu mando muito cliente pra loja dela, então a gente meio que tem essa troca. Essa parceria, né? Isso é muito bacana. Muito legal. Mas é. Pessoal, se inscrevam aí no nosso canal, a gente... Pede isso com muito carinho. Se inscreva no canal. Siga a Cecília lá, que ela dá dicas gratuitas no Insta dela. Eu sou prova disso que eu tô lá. Então, Cecília Lopes, que tá no Insta dela. E fala mais uma vez aí, só pra Thiago entender, que não tem problema o meu sapato. Não tem problema. Pode repetir. Escuta, Thiago. Pode repetir o sapato, Thiago, pelo amor de Deus. E roupa também, por favor. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Tem umas roupas que a mãe fala assim, minha filha, tem mais de 10 anos que eu tenho essa roupa. Eu falei, graças a Deus. Vai ficar mais uns 10 aqui. Graças a Deus. E eu sempre acostumei muito com roupa. É, a mesma roupa, ficar muito tempo com a mesma roupa. Minha família, minhas tias, irmãs do meu pai, todas são costureiras. Costureiras não, elas são estilistas, assim, sabe? E aí, elas sempre costuraram pra gente. Tia Dó mesmo, fazia um vestido, aí eu pegava, pensando que não, pegava esse vestido, tia, corta as mangas, faz de outro jeito. Tia, corta-se não sei o quê. Você sabe que isso é um privilégio, né? Aquilo, sabia? E, com certeza. Eu endoidava. Eu falo assim... O vestido era longo, daqui a pouco ela é curta, daqui a pouco sem manga, com manga. Eu brinco muito, porque eu falo que depois que essas mulheres mais velhas, né? Todo bairro tem uma costureira mais antiga. Eu falo que depois que essas mulheres realmente se forem, o que vai sair da costura pra gente? Porque assim, ninguém aprende costura, hoje a gente tá vendo uma moda muito assim, fabricação, compra pronto, é Sim, aquilo ali. Verdade. E é um trabalho minucioso, impecável, incrível, eu falo que quem trabalha com roupa, com costura, que prega um botão Sim. mesmo, que faz uma barra de uma calça, é um trabalho incrível e muito pouco remunerado, gente. Às vezes a gente paga 3, 5 reais pra fazer uma barra de uma calça. Verdade. Então, assim, vamos valorizar as costureiras, pelo amor de Deus. Valorizar as costureiras. Não tem mão de obra. Eu trabalhava na Digicop, precisava de costureira, você não tá entendendo a dificuldade que era pra poder conseguir. Desculpa cortar vocês, é que mandaram uma surpresa. Para a Mariane? Pra mim? Nossa! Gente, nós vamos amanhã. Vai ter que dividir, tá? Não é pra mim, não. Vai ter que dividir. Gente de Deus, é meu aniversário. Nossa, arroba pra lá das salinas. Gente. Vê, tem recado, gente. Gente. Ou, pelo amor de Deus, se tiver algum contato em meu aí também, me manda pra eu não ficar com você. Manda pra Bruna também. Manda, gente. Manda, é bom que amanhã vai ter que dividir. Tava demorando isso. Thiago, ele é mestre em fazer passar vergonha. Sabe? Ele gosta disso. Para que isso não é passar vergonha. Ele gosta disso. Então tava demorando. Ele é assim. Isso ele é passar vergonha, Cecília? Eu quero passar uma vergonha dessa. Eu também quero passar uma vergonha dessa, arroba. Gente, que loucura. Tava demorando. Obrigada, amor. Arrasou, Thiago. Brilhou. Ai, que fofura. Ele me conhece, né, gente? Ele me dá comida. Ele me dá comida. Ô, Lu, gente, amor, que coisa obrigada. Mais muito linda. Obrigada, te amo. Ah, Lu, não. Você coloca aí pra gente, por favor. Não tem um irmão, não? Solteiro? Tem, não. Começo de não filme, tem irmão. Fala, Zezinha, pelo amor. Referência. Ai, gente. Nossa, que gente, que graça. Vergonha não, amiga. Fica feliz. Ai, ai, ainda bem que ele já mandou aqui, porque no final a gente já divide. Fica aqui. É verdade. Isso obrigada, mesmo. Thiago. Não tem obrigada, Thiago. Obrigada, Thiago. Obrigada. Nossa, estamos aqui agradecendo encarecidamente. Gente, perdi. Onde é que eu tava?
Gente, vamos seguindo o canal aí. Se inscreva no canal. Sigam a gente lá no Instagram. Siga a Cecília. Manda perguntas aí. Alguém já mandou mais alguma coisa, gente? Manda pergunta, gente. Ah, perguntou aqui, ó. Marcelo Alves. É, ela dá consultoria só pra mulher ou pra homem também? Não, pra homens boa também. Pergunta, inclusive, homem. Tem homens que precisam. Não, verdade. Meu Deus. E eu brinco com todo mundo. A equipe tá todo mundo aqui assim, ó. O que é mais legal de ser dito é que, assim, é muito difícil, por exemplo, no meu trabalho, fazer divulgação com homem. Porque homem é mais prático, né? Homem é assim, você chega, faz a consultoria dele, ele escuta e não precisa você explicar nem por quê. Você fala, ele acredita fielmente. Então, pra homem, é muito mais prático. Sério? Eu sinto falta disso, inclusive, de gravar mais homem. Mas, por exemplo, eu levo um homem pra fazer a barra da calça na costureira, aí eu chego lá, mostro pra ele o tamanho certinho. Se for pra mulher, aí eu tenho que explicar o porquê. O homem, ele não quer saber. Entendeu? Ela já contratou o serviço, ele já contratou o serviço, é aquilo ali. É, mas ele eu acho que o homem, fielmente. Se ele chegou ao ponto de contratar o serviço, é porque ele quer aquilo ali. Exato. Então ele vai fazer. Exato. Né? A mulher, ela quer mais. E eu falo assim: a moda acaba que ela exige mais da mulher. A gente tem muita informação, a gente tem muito detalhe. Demais. Tem N propostas. Então, assim, a moda, ela joga a mulher pra ser mais consumista mesmo. Pro homem é mais padrão, é mais básico. Ainda que tenha um lado mais criativo, hoje o que a gente mais vê é um modelo que segue mais padrão mesmo. Então, o homem, ele confia fielmente no que tá acontecendo ali. Ele entrega e ele não quer saber por quê, sabe? Uhum. É assim, eu contrato isso aqui porque eu tô precisando e pronto. Então, eu sinto muita falta de, inclusive, trazer mais feedbacks masculinos. Mas eu atendo também homens. E homens são super práticos. Eu até brinco com as mulheres. Porque tem cliente que vai pra fazer e acaba levando o marido. Ou leva uma filha, leva o filho. Mas qual o erro, assim, maior dos homens? Igual barra de calça. Você falou de barra de 100%. Calça. 100%. O mais comum, pega barra de calça. De é porque, dois assim, metros e embola tudo isso, embaixo. É. Você vai ver que, assim, mulher, existem mais modelagens. Uhum. Por exemplo, a moda feminina, ela é mais, vamos dizer, antenada, assim, em relação a tudo que vai vir pra esse público. Porque sabe que é um público que é mais exigente também. Eu acho que então, a gente consome mais também, muito, né? Muito mais. Então, acaba que a gente tem numerações diferentes, modelagens diferentes. Às vezes, um P é diferente de outro P. Sim, verdade. Pra homem, não. Pra homem é mais padrão, mais básico. E aí, qual é o erro mais comum dentro da moda masculina? O homem, ele não entende que a roupa... Os meninos estão aqui, ó. Tudo com medo do que eu vou falar. A moda pro homem, ela não segue um padrão pro corpo do homem. Ela tem uma modelagem base, por exemplo, P, M, G. Só que o homem, ele quer chegar lá, se servir o P, beleza, não precisa de ajuste. E é totalmente o contrário. A roupa, ela não foi feita no seu corpo. Sim. Ela não foi feita sob medida. Então, você vai pegar uma modelagem padrão, próximo do seu, e fazer os ajustes necessários. Por exemplo, existe homem que usa blusa M. Mas aí o M, um tem o tronco mais largo, outro tem o braço mais volumoso, outro tem uma predominância de gordura na região abdominal. Pra usar o teu... Então, assim, não é o modelo padrão da loja. Eu preciso adaptar aquilo pra mim. Então, roupa de homem, 98% dos casos, precisa de ajuste. Não tem jeito. Sim. Porque tem homem que usa 38, que é maior, que é menor. Então, a gente precisa ajustar a barra. Precisa ajustar um braço ou... Enfim. Todas as roupas masculinas, elas precisam de ajuste. E a maioria dos homens quer praticidade. Então, quando esse ajuste, ele não é oferecido, por exemplo, pela loja, nessas grandes marcas, a gente já tem uma pessoa responsável por fazer esses ajustes. Então, você faz a compra hoje e busca amanhã. Uhum. Eles já te entregam com a barra pronta, a blusa feita ajuste, tudo certinho. O homem, quando ele leva a peça pra casa sem ajuste, a chance dele levar na costureira pra ajustar é zero. Não vai. Com certeza. Então, o homem, você precisa ficar mais presa nesses detalhes. Eu acho que o homem não tem muita atenção nesses detalhes, não. Assim, eles não prestam muito assunto nisso, não. Não muito, mas você vai ver que quando a gente começa a falar sobre dinheiro, aí... Exatamente. Tá? Tiago foi desse jeito mesmo. Você vai ver que os lugares que você começa a frequentar, as pessoas que você começa a conviver, sim, são pessoas que realmente reparam isso. Então, se você tem
assim, uma visão de crescimento de negócio mesmo, vai chegar num momento que você vai ver que imagem é imprescindível. Hoje a gente fala que imagem é 55% da comunicação não verbal. Sim, a pessoa... Isso determina se a pessoa vai levar a sério o que você tá falando ou não. Exatamente. Né? Flávia Peterson, eu tive no treinamento dela, ela falou assim, ó, vista para ser ouvida. É isso. Não para ser elogiada, para ser ouvida. E faz muito sentido, muito sentido. Chega então lá. Eles começam a se atentar a isso. Por exemplo... É, homem não usa maquiagem, em grande maioria dos casos. Às vezes usa um pó pra poder tirar a oleosidade do rosto, uma base pra cobrir alguma coisa, mas em grande maioria não usa. Então, por exemplo, cabelo e barba do homem é a maquiagem. Então, toda semana, de 15 em 15 dias, tem que estar impecável. Os meninos estão rindo aqui, ó. Os meninos vão marcar barbeiro de 15 em 15 dias. Tem que estar impecável. Tem que estar impecável. Então, assim, mas são detalhes também no mundo masculino que são diferentes do mundo feminino, totalmente diferentes. E que precisa de uma estratégia legal até pro homem conseguir entender e visualizar isso. E é muita coisa. Um dia eu vi Kelly falando, que eu achei interessante, tudo, o jeito que você... É, se porta, né? Sim. Homem, por exemplo, ela deu o exemplo de uma mesa de trabalho, né? O homem sentar na mesa de trabalho e arregaçar as mangas, pegar a camisa e puxar. Falar, não, tá pronto pro trabalho, entendeu? A imagem que você passa pras pessoas, quem tá ali inconscientemente, o que é que imagina de você, sabe? O que é que espera de você, de uma forma inconsciente. É muito legal isso. É, a guerra lá na Ucrânia, o presidente da Ucrânia, como que ele... Se portava lá, porque se vestia, né? Na hora de fazer os pronunciamentos, né? Camiseta, a cor da camiseta, como tudo isso é muito interessante. E é, uma coisa que eu sinto muita falta no nosso meio, porque eu acho que a gente tá tendo muito acesso à informação e às vezes não traz pra prática. Sim. Então, por exemplo, eu vejo que falta muito de empreendedores mesmo que abracem a causa e falam, não, eu preciso me portar como alguém que faz esse tipo de coisa. Uhum. E eu gosto muito de ver pessoas que já fazem isso, que já... aderem e isso, não, eu preciso melhorar meu posicionamento, eu preciso usar os 55% de imagem a meu favor, e eu adoro ajudar a gente que realmente está disposta a fazer isso, às vezes nem sendo não com trabalho, rendendo dinheiro, mas só de ver a pessoa realmente interessada em fazer seu negócio pra frente, já abrir meus olhos demais. E é um conjunto, né? Outro dia, eu não sei no que Instagram que eu vi, mas eu vi isso. A pessoa falando assim, é um conjunto. A forma como você se veste e a forma como você cuida de você. Tudo. A maquiagem, uma base, algo assim. Aí eu vi algo no Instagram assim, a pessoa vai lá, coloca um cílio de 2 metros, mas não tem coragem de passar uma base na cara. Não sei se foi eu que falei. Você? Aí eu nunca vi porque, assim, eu tava lembrando se foi no seu. A maioria das clientes, por exemplo, outra coisa que pega muito em relação à consultoria de imagem. Vocês sabem que tudo que eu falo, as pessoas levam pro lado pessoal, né? Porque como a gente mora em cidade pequena... Ah, foi porque me viu desse jeito. É isso. Ela me viu aquele dia. Ou então, por exemplo, a pessoa trabalha com isso. Aí se eu falo mal, vai lá me bloquear no Instagram. Minha gente, não leva pro coração, minha gente. E aí, tipo assim, é o que eu falo pra todo mundo. Tem cliente pra todo mundo, a verdade é essa. Tem cliente que entende que ela precisa de uns cílios. E a cliente que entende que ela precisa de uns cílios gigantescos não tá preparado pra ser meu cliente. E tá tudo certo. A pessoa vai pagar por um serviço e não vai pagar pelo meu. Então, assim, é o livre-arbítrio da pessoa escolher o que ela quer seguir. E tá tudo certo. Não quer dizer que o meu é o correto e que o da pessoa é o errado. Aham. O que eu falo é geralmente de harmonia. São informações que o cérebro traz. Enfim. Não precisa ninguém levar meu Deus, só o que Cecília fala é o correto. Você decide seguir aquilo ali, sabendo que são informações válidas sobre a leitura que o cérebro faz. Mas é uma escolha sua, seguir ou não. Você tá feliz? Você tá se sentindo bonita, linda, maravilhosa? Tá bom, então. Isso. Então, assim, às vezes o cliente não quer abrir mão dos cílios. E aí é um trabalho. É, por exemplo, de Viviane, que não queria abrir mão do cabelo. Uhum. E aí eu vou fazer o meu trabalho de explicar pra ela como que funciona. É um processo. Desde que ela queira aquilo, né? Isso, ela aceitou. Então você vai fazer o seu trabalho. Eu não vou virar pra ela e falar assim, não, vou cortar seu cabelo. É uma escolha, livre-arbítrio. É quem consome o seu conteúdo no Instagram, você fala sobre isso. É quem quer, quem gosta disso, né? E aí entra o maior problema de ligar muito o digital influencer ao consultor de imagem. Uhum. Porque, assim, tem um público que gosta de consumir realmente os provadores, ver o que tá tendo de novidade nas lojas, e tem um público que realmente é fiel à consultoria de imagem, que entende que aquilo vai trazer mais elegância, que aquilo vai te ajudar no ambiente de trabalho, numa formalidade, enfim. Sim. E aí, as pessoas, como eu moro em duas cidades relativamente pequenas, as pessoas levam muito pro coração. Então, assim, às vezes a pessoa faz bronze. Aí eu falo mal do bronze no Instagram, aí pronto. Nossa, você viu aquela Cecília falando no Instagram?
que bronze não é legal, que não sei o quê. Então, assim, as pessoas levam muito pro coração. Aí eu tava explicando dos cílios. E eu sou zero extremista, zero. Por exemplo, se a pessoa gosta de um alongamento de cílios, se é cliente, por exemplo, o que eu mais vou tentar trazer é, não, vai pra um lado mais natural, tenta não trazer muito peso. Se é uma coisa que você não consegue abrir mão, vamos diminuindo aos poucos, por exemplo. Uhum. Tem cliente que não consegue abrir mão do loiro. E aí, quando a gente faz a análise de cores, é um cabelo mais escuro. Então, eu nunca vou propor pra pessoa, ah, coloca uma tinta preta aí. Não é assim. A gente sempre vai alinhando estratégias. Bem também, né? Aí eu sempre vou falando, ah, vamos descer pra um tom mais escuro e a gente vê como que funciona. Tanto que todas as clientes que fizeram isso, todas se apaixonaram pelo novo universo. Porque é realmente uma coisa que não testaria. Uhum. E que se tivesse saído do extremo louro pro extremo escuro, automaticamente estranharia. Sim. Eu vi então, que Dani postou que mudou o tom do loiro isso, dela e falou com você, falou isso, sobre isso pra ela e que ela gostou e tá gostando, né? E é demais. Uma... Nossa, fica harmônico, é um conjunto. Eu mesma vou fazer um teste de mesh, dia 18, vamos ver o que, é que vai sair. Você quer ficar mas, loira? Assim, não sei se loira, assim. Pelo amor loira... de Deus, loira não. Aí, tá vendo, gente? Tá não vai mais. Eu já tô olhando aqui pro contraste dali chorando, tá, cancela gente? Cancela o teste de mesh. Poxa, foi mal, hein? Moreno iluminado. Moreno iluminado, talvez. Sim. Pergunta que não quer calar. Bruna, não está solteira? Meu Deus! Meu Deus do céu! Eu tô adorando esse podcast, porque assim, ó, é bom que pra 2023 vai sair namoro pra Bruna, vai chegar surpresa pra Bruna também. Bruna, não sei não, mas e Cecília Lopes, está solteira? Oh, gente, vocês me enfiam em cada belo, mas que delícia tá de cada solteira? Belo. Tá solteira? Tá solteira, Cecília? Gente, geralmente eu estou, assim, às vezes eu dou uma apaixonada. Às vezes eu dou uma apaixonada, sabe? Aí eu trato ficante como namorado. Sério? Eu sou intensa. Oh, meu Deus, sofredora. Eu sou intensa. Eu sou ariana. Nossa senhora, vai quebrar alguma coisa aqui ariana. Hoje. Vou. Gente, não contraria ela não, senão ela vai quebrar. Quebra. Vai quebrar alguma coisa. Inata, tá? Daquelas assim... Sério? Pacífica, mas... Dá na cara de alguém se precisar. Fácil. Agora não mais, porque eu falo assim, eu não posso acabar com a minha elegância por causa dessa pessoa. Então você tem inimigas. É isso. Mas assim, não, algumas. Quem nunca? Você vai falar que você não tem. Nenhuma. Ah, para, Maiana. Deixa de show, Xuxa. Sério? Concurso de mentira é chato que vem. É muito mais... Mas eu acho que esse universo também de se... Assim, você se mostra, você... Muito. Gera mais isso, entendeu? E eu ia te falar justamente isso. Eu não tenho. Eu. Se eu encontrar com qualquer pessoa que não gosta de mim, tipo assim, pra mim faz um total de... Zero diferença. Principalmente porque eu brinco, eu falo assim, nossa, ser minha inimiga deve ser péssimo, né? Porque eu ensino sobre moda, ser minha amiga deve ser muito mais legal. Porque aí, né, aprende tudo. Então, eu não tenho inimizade, assim, de olhar e, ai, meu Deus, vou encrencar com essa pessoa aqui porque ela tá próxima. Mas não, tem mas gente... eu sei de gente que, tipo assim, passa do meu lado e faz... Mas tem gente que você olha e fala assim, não gosto muito dessa pessoa. Ah, total. Ariana, né? Total. Se eu pudesse, eu jogava um tijolo na cabeça. Total. Gente. Mas hoje eu não estrago minha elegância pra. Tá certo. Pra confusão. E tem gente que às vezes te olha assim, fala, não, ela se acha. Doida querendo ser você. Eu doida. Acho que eu não faço isso, sabe por quê? Porque eu não enxergo a pessoa. Entendeu? Assim, como assim eu não enxergo a pessoa? Uai, só se eu tiver de óculos. Normalmente eu saio aqui tá, agora. Você fala por de ranço, né? De ranço assim, com a pessoa. Olhar pra pessoa e falar, nossa, olha aquilo ali. Nossa, aquela pessoa. Eu não tô enxergando a agora pessoa. Agora eu sou estilo Dani. Eu não sei fingir. Eu gosto, eu não gosto. É, não Dani como. Veio aqui e falou. Eu sou assim, estilo Dani. Ah, eu também verdade. Sou. E assim, eu sou muito do meu grupo de amigos, por exemplo, em Salinas e em Januária. Eu você já é tenho clubista. As pessoas. Isso. É porque assim, acaba que quando eu venho pra cá, eu tenho pouco tempo com os meus amigos. Então, acaba que os meus amigos sempre têm alguma programação. Uhum. Então, eu não abro muito pra outras pessoas. Entendi. Eu tô sempre ali tentando cumprir minha agenda com as pessoas que já são próximas a mim. Uhum. Então, acaba que, assim, se chega alguém pra divertir, brincar, eu sempre sou super vibe lá em cima, conversa, brinca, faz amizade. Tenho muita facilidade com isso, inclusive, minha comunicação é assim... Nossa, vem cá, amigos, tá? Mas eu não tenho muito tempo pra novas programações. Entendi. Eu fico tentando manter ali. E em Januário acontece a mesma coisa. Então, eu tenho a galera da faculdade, que é uma galera, assim, digamos que mais restrita. Porque são pessoas de outras cidades. Estão na mesma onda que eu. A faculdade é integral, então a gente passa de manhã e à tarde na faculdade. Uhum. Então, convive muito. E tem os meus amigos mais próximos. E assim... Eu acho que esse universo de influenciadora também acaba que vai te dando uma podada em relação às amizades. Porque você acaba tendo a vida muito exposta. Sim, então, qualquer é coisa verdade. Que você compartilha com as pessoas, vira uma fofoca num nível hard, assim. Uhum. Eu lembro que na época que eu não tinha comentado ainda que eu tava grávida, era gente que era próxima a mim,
querendo saber se eu realmente estava grávida pra passar a fofoca. É, vai te ajudar? Vai mudar o que na sua era vida? Mas porque era muito viável saber disso em primeira mão. Então, como a gente trabalha com internet, trabalha numa cidade pequena, então acaba que... Eu não abro muito da minha vida pessoal no Instagram, ainda que mostre muito, tem, lógico, sempre tem as áreas que a gente não abre, principalmente por morar em uma cidade pequena. Então, você expõe pessoas que todo mundo conhece, você expõe situações, você dá motivo para as pessoas falarem. Por exemplo, hoje o meu maior interesse não é que as pessoas saibam da minha vida. Hoje, meu maior interesse é que as pessoas saibam do meu trabalho. Então, eu foco no meu trabalho. Posto minha vida pessoal, posto Bernardo, posto festa, posto amigo. Mas vocês nunca vão me ver, por exemplo, indo lá nos stories e... Ah, hoje eu vim fazer uma fofoca de não sei o quê, disso e tal. Porque eu odeio me envolver em polêmica. Então, sempre que vocês me verem envolvida em polêmica, foi alguém que me colocou e eu tô fingindo demência. Por quê? Porque eu sempre falo, gente, eu vou me envolver nisso. Vai gerar engajamento? Vai. Mas eu vou ser reconhecida pelo que eu faço ou pelo que aconteceu? Geralmente pelo que aconteceu. Então, eu não gosto muito de ligar uma coisa à outra. Vocês sempre vão me ver mais na minha. Às vezes morro de ódio. Vou nos melhores amigos que tem, assim, umas 20 pessoas selecionadas que eu posso fazer o barraco? Tem, mas... Nunca passou nada de melhores amigos, não, né? Não. Minha são filha. Fiéis, não qualquer. Não, porque dos 20 melhores amigos vai aparecer 20 óbitos na cidade. Que misericórdia. São selecionados a dedo. Se eu postar uma coisa nos melhores amigos e vazar, filha, eu sei quem foi. Sério? Não conta tem alguma coisa aqui que você postou lá nos melhores amigos. Conta pra nós aqui, só nós três. Ah, gente, eu posto demais. Só nós três. Todo mundo eu posto muito nos melhores amigos. Só nós três. Eu posto muito nos melhores amigos. Porque, assim, eu acho que é um momento que eu me permito aparecer bagunçada. Mas tem momentos que você aparece bagunçada? Porque eu acho que quem trabalha com imagem... Tem demais. Você deve estar o tempo todo... Mesmo que de pijama, é um pijama legal, né? Uma pantufa legal. Tem, alguma não, coisa assim. Mas assim, mais bagunçada, por exemplo, eu não apareço de pijama nos stories normal. Aí eu me recuso. Mas os melhores amigos eu apareço. Apareço tomando um vinho, e aí... Qual o problema de aparecer tomando um vinho? Não, porque assim, às vezes mistura muito o trabalho, né? Tipo assim, o trabalho, o profissional... Você quer deixar a sua rede social mais profissional, isso, né? Isso. Gente, eu precisava ouvir isso. Porque eu posto coisa de trabalho, aí posto na cachaçada, eu posto não, tudo. O assim, Instagram de Bruna é uma bagunça. É uma bagunça muito grande. Acaba que eu faço muito isso. Mas, por exemplo, agora eu tô de férias. Então, eu meio que me permito fazer essas postagens mais aleatórias. Sim. E é o que eu falo que eu tenho dificuldade ainda, principalmente por misturar o digital influencer com o consultora de imagem. Eu acho que se eu parasse de trabalhar como digital influencer, que ainda não é um propósito para os próximos anos, até porque ainda me dá uma rentabilidade bacana, uma visibilidade muito boa. Afinal de contas, os meus primeiros clientes foram provenientes do digital influencer, já tinha um nome legal, já tinha uma rede social bacana, já trabalhava com imagem, querendo ou não, com foto, com vídeo, com roupa. Então, não é uma pretensão pra agora, mas eu tento ponderar, sabe? Por exemplo, não vou aparecer bêbada, louca nos stories, tipo, ai meu Deus, e aí, gente? Tá vendo? Dica aí, dica pra 2023, né, não, gente? Inclusive, não assim, é isso. Eu sempre falo pra cliente, vai agregar em alguma coisa? Verdade. Ou pensa antes de postar. Vai agregar? Mas não, eu acho que vai muito de estilo, sabe? Sobre o que você posta normalmente. Tem gente, tem digital influencer, que ele posta a vida inteira. Exato. Tudo. Tipo Virgínia. Tudo bem. Tipo Virgínia, tipo aquela Marielle agora. Isso. Marielle. Ela posta tudo. É o estilo dela. Ela tá ali naquele nicho, entendeu? Então, ela posta tudo. Ela posta bobajada. Então, faz parte. Aí... Mas aí, o que que acontece? Ela ganha pra fazer isso. Sim, mas é o que eu tô falando. Entendeu? Aí você, qual que é o seu nicho, entendeu? Isso aqui combina com o que eu tô querendo aqui? Na construção de imagem. E é o que eu falo pras pessoas, assim. Às vezes, você postou um story... E no seu dia, 20 pessoas te viram. Mas você postou um story no Instagram, 1000 pessoas te viram. Qual imagem vai prevalecer? A que as pessoas viram no Instagram. Então, acaba que não adianta falar, por exemplo... Ah, eu sou uma pessoa na vida normal e sou outra pessoa no Instagram. Não existe. O Instagram é uma extensão daquilo que você é. Então, você sempre vai pegar, lógico, né? A melhor parte e mostrar ali. Até porque Instagram também na rede social... que você vai ficar mostrando só baixaria e confusão. Lógico. Sim. Que tem os Instagrams que são programados pra isso. Mas se você tem a pretensão de crescer como profissional, comece a ver o Instagram como uma máquina de fazer dinheiro.
Sim. Aquilo ali é um potencial gigante para te mostrar para o mundo. É o lugar onde você consegue quebrar, por exemplo, barreiras geográficas. Você consegue aparecer para uma pessoa que está no Japão, na China. Sim. É, conseguir cliente de outros lugares. Por exemplo, os próximos passos para a consultoria é realmente fortalecer esse lado online. Então, eu preciso me apegar cada vez mais ao Instagram. E assim, é uma ferramenta gratuita. É uma ferramenta de potencial gigantesco e que as pessoas não levam a sério. Por exemplo, tem cliente que eu falo... Valeu a pena postar, tipo assim, a cachaçada no final de semana. Tá vendo? Vamos pensar, vamos repensar. No caso dela, ela trabalha com imagem, né? Eu acho que é a questão do skin the game. Você precisa colocar a sua pele em risco. Você fala de imagem, mas e a sua imagem? Você cuida da sua imagem? Pra você vir falar, querer cuidar da minha imagem? Uhum. Né? Eu acho que tem muito isso também. É igual a pessoa que fala... dá um curso pra ganhar dinheiro, mas ela, não, ela é pobre, né? Eu vou pagar um curso desse pra quê? Então, quem trabalha com imagem... É, tipo assim, é a quebra do branding, né? Porque a gente fala que o branding, ele entra em... a criação da marca pessoal, ela vai em dois pilares. Um é a coerência. Então, se você quebra o pilar da coerência, você não tem marca pessoal pré-estabelecida, bem estabelecida. E a outra é a constância. Então, não adianta você postar hoje e sumir 6 meses. Então, você precisa dos dois pilares, coerência e constância. Maiane. Só que o que acontece? Eu falo isso pra todo mundo. Isso não só relacionado a mim, mas, por exemplo, você não quer ver seu dentista na cachaçada. Você não quer ver seu dentista pegando mal, você não quer ver seu dentista envolvido em polêmica, você não quer ver seu dentista batendo carro porque tava muito louco, enfim, por N fatores. Então, assim, a construção de uma imagem de relevância, ela tá ligada a todos os outros fatores. Então, assim... A melhor escolha, isso é neurologicamente comprovado. Uhum. Nenhum ser humano tem duas opções e escolhe a pior. Sim. Nenhum. Às vezes, com a inteligência que ele tem naquele momento, com a maturidade que ele tem naquele momento, ele pode fazer uma escolha que naquele momento, pra ele, é a melhor. Sim. Pode não ser, mas ele consegue visualizar aquela como a melhor escolha. Inclusive, a gente sempre fala assim, não pare de culpar seus pais pelos erros do passado. Porque, assim, seus pais escolheram o que era melhor dentro do que eles conheciam. Então, hoje, a gente tem acesso à informação. Por isso que eu falo pra todo mundo, eu fico muito chateada quando eu vejo pessoas tendo tanto acesso à informação, principalmente à moda, à imagem, que faz parte, assim... da vida de todo mundo. Qualquer pessoa precisa de imagem. É, político faz isso demais. É, e a gente acha que não. A gente vê o político e pensa, ah, é um cara inocente, não tá fazendo nada. Cheio de estratégia de imagem. A gente vê uniformes de empresas sendo baseados em estratégia de imagem. A gente vê essa galera que tá ganhando muita grana, principalmente com internet. Tem muita estratégia de imagem. Muita. Coach, galera do marketing digital, muita grana e sempre envolvido a estratégia de imagem. Aí eu vejo uma pessoa virar pra mim e falar assim, ah não, estratégia de imagem não é importante. Certo. Aí não entende por que que não progride, por que que não começa a ganhar mais grana, por que que não começa a fazer mais dinheiro. Porque não se atenta a uma coisa que é 55% da comunicação. Você tá lembrando de algum exemplo aí de algum político, assim, de estratégia de imagem que você acha que foi forte? Nossa, tem demais. Eu postei há um tempo atrás da Michelle Bolsonaro. O Lula é um exemplo clássico. Como que o Lula se passava antes? Isso. Todo, né, desarrumadinho de qualquer jeito, pra ele conectar com o público. E hoje, qual que é a imagem que ele quer passar depois que ele foi preso? Lula, você é o meu presidente, tá? Mas teve essa fase ruim da nossa vida, da nossa carreira, né? Então, assim, o Lula agora, depois de ter sido preso, se portou agora com... Exato. Terno, gravata, mostra assim, uma pessoa mais séria. Você vê que não é só modelagem, por exemplo. Entra modelagem, entra cor, por exemplo. A gente via Lula muito com vermelho. Nessa última campanha, a gente já via ele mais com azul marinho. Por quê? Sim. Porque precisava passar credibilidade, precisava passar seriedade. Então, o vermelho era uma cor energética que fazia sentido antes desse de ter sido preso. Assim, na época dele ser revolucionário, né? Exato. O vermelho traz justamente essa imagem do revolucionário, do entusiasta. Sim. Da pessoa cheia de energia, do vamos pra cima, classe trabalhadora, é isso. E a gente vê nessa nova campanha do Lula cores mais sóbrias. Por quê? Porque eu preciso passar mais seriedade. Eu já fui preso, então eu preciso trazer uma imagem mais limpa, mais clean. Uhum. Então você via um azul marinho em cima de uma blusa branca, em cima de um azul claro, mais celeste. Sim, tá rendendo demais. A Michelle Bolsonaro, você via muito corte dele, muito arrumadinho. Muito, recorte impecável. Isso. Justamente isso. Você via muito o Lula com cores mais claras e o Bolsonaro pegando muito na parte do patriota. Então acabava que ele ficava ali numa paleta mais verde e amarelo, com uma bandeira de fundo.
Mas o cara legal, tipo assim, o Lula era mais foto sério, o Bolsonaro era mais foto sorrindo, porque precisava ser o cara legal, e não o é, gente mas, como a gente. Então a gente vê muita estratégia. A Michelle Bolsonaro, inclusive, fez muito isso. Eu fiz até uma leitura sobre ela no Instagram. É, ela queria muito ser inserida, e foi, né? Inserida nesses trabalhos com crianças especiais, pessoas Sim. especiais. E por ser mulher, do presidente, né? Primeira-dama. Uhum. Ela precisava atingir um patamar das pessoas olharem e falarem, não, essa mulher tem autoridade, ela é mais do que a mulher do presidente. E a gente viu ela aderindo a N cortes de cabelo diferentes, escurecendo as mechas, modelagens mais retas, tudo dentro do estilo que ela já tinha, mas de um jeito muito refinado, com estratégia de imagem muito bacana, e que inclusive eles não anunciam, né, quem faz essas estratégias, mas são pessoas que, assim, têm conhecimento extremo em relação à imagem. Você falou assim, dentro do que ela, do estilo dela. Isso. Isso é interessante. Por exemplo, tem gente que tem um estilo mais sexy. Aí, às vezes, beira o vulgar. Parece, as pessoas falam muito que é vulgar aquilo. Exato. É possível ter um estilo sexy, mais refinado. Tem como? Total. Porque às vezes a pessoa tem um estilo e fala assim, ah, eu vou ter que mudar meu estilo, eu vou vestir uma coisa que eu não gosto. Não, eu não vou e me sentir justamente bem. Isso. É, hoje eu trabalho com 7 estilos universais, né? Então a gente faz a curadoria para poder descobrir como que funciona esses estilos para a pessoa. Ninguém vai deixar de ser ela mesma para ser outra pessoa, né? De jeito nenhum. Só que às vezes, por exemplo, Viviane, de novo, voltando de Viviane, que foi um estudo de caso assim, impecável. Vivi, ela passou por uma fase de emagrecimento. Então, ela era mais gordinha, passou por uma fase de emagrecimento, ficou bem magra, e Viviane tinha muito no guarda-roupa dela do estilo sexy. Uhum. Viviane não tem o estilo sexy dentro dos que ela... a gente fala que toda pessoa tem de 2 a 3 estilos que são predominantes. Dentro dos 2 a 3 que ela tem, nenhum era sexy. Por quê? Porque ela pegou uma fase isolada da vida dela, onde ela passou por uma fase de emagrecimento e sentia mais a necessidade de mostrar. Então, às vezes, a pessoa passa por uma fase e acha que tem aquele estilo. Por isso que é tão importante você se apegar na raiz. Qual que é meu estilo? E eu falo pra todo mundo, o primeiro passo pra mudança é saber qual é seu estilo. Porque você não pode perder sua base. Você vai transitar por outros. Às vezes, você vai pegar umas peças mais pesadas, peças mais delicadas. Você vai transitar por outros estilos. Mas pra montar seu guarda-roupa, a gente tem que respeitar a sua base. Qual é seu estilo? O que você acredita? Como que você se veste na maioria do tempo? Como que a gente consegue identificar o estilo da gente, assim? Pelo quê? Porque eu fico pensando assim... Comigo. Sim, mas eu falo assim... Identifica. Quando você chega pra pessoa, você faz perguntas, isso. Igual você falou. Como é que a pessoa... De onde que ela geralmente, busca isso? Geralmente, a pessoa faz... O primeiro passo pra consultoria são essas 60 perguntas. E nessas 60 perguntas eu faço uma avaliação. Porque, por exemplo, não é só sobre a roupa em si. Às vezes é um acessório, um sapato, a cor. Por exemplo, tem gente que fala, ah, eu gosto muito de rosa. E a gente já sabe que já vai tender mais pro estilo romântico. Às vezes a pessoa gosta muito de rosa, mas não é durante a vida. É durante aquele período. Então, tem perguntas que vão voltar nesse passado. Por exemplo, qual é a sua referência de literatura? Tem essa pergunta. O que você costuma assistir na televisão, séries, filmes? Qual tipo de música que você escuta? Porque assim, hoje... Agora vamos pra polêmica. Adoro polêmica. Hoje, a gente tem muita informação de moda sobre... A gente precisa desconstruir o que é feio e o que é bonito. A gente precisa desconstruir do que é legal e o que não é. Eu sigo uma vertente muito diferente disso. O belo existe, ele não é relativo. A beleza existe, a feiura também existe. Adoro. Então, assim, não existe relatividade. Por exemplo, Sim. existem formas que são mais harmônicas. Por exemplo, eu não vou virar pra você e falar... vou te dar um lugar pra descansar. E você vai imaginar o quê? Um quarto limpo ou um quarto sujo? Limpo. Não tem como descansar na sujeira. É impossível. Então, assim, existem formas, lugares, formatos, sensações que são mais harmoniosos do que outro. Automaticamente, seu cérebro vai ligar isso à beleza ou à falta de beleza. Então, por exemplo, quando a gente fala de natureza, a natureza tem a mãe da harmonia. Você vai ver que nada na natureza briga. Não é à toa que quando você quer descansar, você vai pra uma cachoeira, você vai pra praia. Você vai pra um lugar que tenha a maior quantidade de informações naturais possíveis. Por quê? Porque aquilo vai trazer pro seu cérebro a sensação de que eu tô descansando. De que aquilo é harmônico. A natureza é a mãe da harmonia. Então, quando eu pego, por exemplo, uma pessoa que tem muita informação
por exemplo, não cultua a boa música, a boa literatura. Não tende a ouvir nada que é muito clássico, que tem essa imagem do que é belo e do que é feio muito distorcido. Por exemplo, tem gente que consome tudo que tá no Instagram e acha que tudo que tá no Instagram é legal. Por exemplo, tem gente que tem como referência a GK. Já que eu te perguntar se você tá acompanhando a história da GK, porque ela demais. Tá sendo muito, mas muito... Tô até com dó da bichinha. Eu vi um estilista falando sobre ela, sobre a questão de moda. Não, ela... E você sabe que isso é muito polêmico, porque tem gente que fala, ah, a gente precisa desconstruir o que é feio e o que é belo. Ela coloca um salto que ela não dá conta de andar. Cara, aquilo como existe. Que a gente vai conseguir ver beleza numa coisa que você não consegue calçar? Ou que você corre o risco de vida se você tiver calçado? Não tem como. Então, eu assim, gosto dela, mas... Deve ser só pra tirar foto, né? Não tem como. E aí, é o que eu entro. A moda, ela tem essas vertentes que são muito legais. Sim, ok. É... Você falou alguma coisa? Aquele negócio redondo que eu tava vestindo. Ridículo. É, e não, e fazendo uma crítica, Cara, me acompanhando. Ao mundo digital, sendo que ela estava fazendo um evento pra influenciadores. Então, assim, até onde vai a crítica, né? Até onde é legal essa crítica? Até onde vai a moda também, né? O que que é... Isso, e até aí o que acontece? Vai? E a moda é um lugar onde as pessoas têm essa mania de... Ah, vale tudo na moda, vale tudo na moda. E realmente vale tudo na moda. Você pode usar um saco de lixo e falar que aquilo é conceitual, tá tudo certo. Mas assim, como que as pessoas que estão te vendo vestida um saco de lixo vão interpretar isso? Essa é a sua principal... O principal fator pra você se vestir é alcançar novos patamares. Porque assim, se eu... Aí, vem a parte legal. Tem gente que fala comigo assim... Ai, mas o Mark Zuckerberg, ele usa chinelo e t-shirt. Eu falo, gata, o dia que eu tiver a conta do Zuckerberg... A última coisa que eu vou usar é roupa. A última coisa que eu vou me preocupar é roupa. É isso. Então, assim, se você tem pretensão de crescer profissionalmente, de ganhar dinheiro... Esse é o tipo de coisa que você precisa se preocupar. Agora, se você já tá... Tranquilo, sua conta bancária tá lotada. Você não precisa se preocupar com a base. Ele não precisa. Você não precisa dar sua opinião sobre a imagem dele. Dar opinião de ninguém. Exato. Você não precisa usar o cérebro de ninguém a seu favor. Por quê? Porque você já tem o suficiente. Exatamente. Agora nós, trabalhadores, a classe trabalhadora do país, que tem interesse em crescer profissionalmente... Sem sombra de dúvidas, precisa usar a estratégia de imagem pra crescer. Ah, gente, mas eu não falo também... Usar aquela roupa daquele jeito. Mas também não precisa você andar com a bolsa da Chanel, um negócio assim também não, ué. Pra você tá passar, transmitir uma imagem. De jeito nenhum, de jeito nenhum. Falando em música, como uma pessoa não gosta do rock nacional, melhor estilo de música, a Bruna não gosta. Nossa, gente, você tá que Bruna, é muita crítica com você, não. Bruna. Você não gosta do rock nacional, Bruna? Não, não gosto. Eu não gosto. Eu sei, deve ter sido o Thiago, né? Porque Thiago é um caso de amor e ódio. Outro dia a mulher perguntou se a gente era irmão. De tanto que a gente tava brigando no lugar lá. Mas eu não gosto de rock, de jeito nenhum, não gosto. Gente, Thiago é fã hater, Bruna. Ele é, deixa ele. Ele é hater, ele é hater inteiro. Não dá pra saber, não. Hater inteiro. Me ama menos, tá, Thiago? Eu gosto de rock. Eu gosto de tudo. Eu sempre falo pra cliente. Começa o primeiro passo. Faz um limpo no seu Instagram. Quem pra você é referência profissional? Quem é referência de moda, já que você tá inserida nesse universo? Você precisa ter boas referências. Uhum. Então, quem não é referência pra você hoje? Porque a gente acaba seguindo pessoas muito aleatórias e vira reflexo daquilo que a gente consome diariamente. Então, você tá o tempo inteiro com o celular na mão. Quem são suas referências? Acaba que quando você polui muito, indiretamente, você começa a consumir mais daquele universo. Então, assim, tá ligado à moda? Começa a usar boas referências dentro da sua própria rede social de moda. Começa a pegar pessoas que você admira, que se vestem adequadamente. Então, é tudo uma questão de prioridade. Agora, tem uma outra dificuldade aí no meio disso, que, pelo menos é pra mim, encontrar lugares que vendem roupas mais... Por exemplo, você quer passar uma imagem mais séria. Eu ministro treinamento na área de atendimento e vendas. Então, assim, você tem que passar uma imagem mais séria. Não tem jeito. E você não acha, cara, aqui? Você não acha? Vocês vão ver uma coisa que é muito comum. Aí você compra a maioria das pessoas também acreditam que só roupa cara é roupa boa. A diferença total tá em quem compra. Uhum. Por isso que eu falo o tempo inteiro. Cultive o seu senso estético. Priorize... consumir bons conteúdos. Por quê? Assim como existe roupa boa em loja ruim, existe roupa ruim em loja boa. Tem gente que fala comigo assim, por exemplo, eu vou fazer uma curadoria e aí a gente vai fazer um closet clearing, por exemplo. Closet clearing é quando eu pego o guarda-roupa da pessoa e limpo todo. E joga tudo no lixo. Não joga tudo, não. E aí, às vezes, a pessoa, eu pego uma peça e a peça é de uma marca muito cara.
E aí, quando eu pego a peça, eu falo, tipo assim, nossa, isso aqui é muito ruim. Aí a pessoa olha pra mim e fala assim, mas nossa, custou tanto. Mas eu paguei 2.000 nisso aí. Aí eu falo, jogou sinto fora. Muito. Meia. Sinto muito. Meia. Aí eu sempre falo, não precisa. Vende pra alguém vende. Que não seja minha cliente, no caso. É isso, aí eu falo assim, vai comprar. Desculpe o termo, mas eu sempre falo. Sempre tem alguém que é mais besta que a gente. Meu Deus. É sério, mas tipo assim, tem gente que não tá tendo acesso àquela informação e que vai comprar aquilo ali, igual você comprou. Não comprou? Sempre vai ter alguém pra comprar. Você aceita mais água, gente? Falando de vontade. E já é isso. Meu então, Deus. Assim, acaba que... E talvez também a pessoa não tenha a mesma estratégia de imagem que você. Então, pra pessoa vai fazer sentido aquilo ali, pra você não. Mas... vocês vão ver, eu sempre falo pras pessoas, consultoria é muito mais sobre economizar do que sobre gastar. É sobre aprender a gastar. É sobre aprender a investir seu dinheiro. Tem hora que eu pego uma peça e falo pra pessoa assim, nossa, você gastou seu dinheiro, aquele que a gente consegue trabalhando pra comprar isso aqui? Você consegue montar quantos looks com isso? Tipo assim, né? Tipo assim, e por quê? Porque ninguém nunca foi ensinado de que você precisa parar e pensar pra comprar algo. É verdade. Ninguém sabe? Nunca... Às vezes a gente leva até por pressão da vendedora. Eu já vi muito é caso isso. Assim. Não, qualquer loja aqui de Salinas, gente, qualquer loja, ela vai falar que tá linda, que ela quer vender. Então tem hora que o trem tá lá desmoronando, nem tá te servindo. A vendedora... O problema não é comprar. Tá lindo. O problema não é comprar. Eu sempre falo pros clientes. Mas é comprar coisas que façam sentido. É olhar e falar, meu Deus, eu trabalho dia a dia pra eu poder conquistar meu dinheiro. E aí eu simplesmente chego na loja e invisto meu dinheiro em qualquer coisa. E a gente tá muito acostumado a fazer isso. Por exemplo, tem um evento, quero ir de roupa nova. Aí tem outro evento, não posso repetir a roupa, quero ir de roupa nova. Então você vive pra comprar roupa, vive pra comprar roupa, vive eu pra comprar assim, roupa. Era assim, muito assim, roupa, muito roupa, assim. Roupa. Gente, eu conheço cliente, tipo assim, eu tenho cliente que não gastava, tipo assim, não tinha gasto fixo nenhum. Além de roupa. Tipo, você morava com os pais. Qual o único gasto que você tem? Roupa. O tempo inteiro, roupa. Ah, eu não sobra dinheiro pra eu viajar. Por quê? Porque eu gasto tudo com roupa. Meu Deus. Assim, meu salário... Tudo bem que eu era estagiária, mas o dinheiro que eu ganhava era em roupa. Falei, Bruna, o pouco que eu ganhava... Tudo bem que era pouco, mas era em roupa. Eu juro pra mas vocês. Mas o pouco que eu tinha não sobrava. Não sobrava. Minha amiga saía pra pagar as contas. Tudo loja. Eu falava, cara, não sobrou nem pro pastel. Aí meu pai um dia virou pra mim e falou assim, olha, o dia que você decidir comprar uma roupa, primeiro você pensa se você está precisando dela. Quando, automaticamente você vai falar, não, tá precisando, eu quero vestido novo. Então tá bom, quanto custa? Ah, custa 100 reais. Quantos dias você trabalha pra ganhar 100 reais? Uhum. Há 3 dias. Ah, então você pensa, esse vestido vale 3 dias, a encheção de saco do seu patrão, de 7 da manhã a 6. Não, se valer, você compra. Aí eu parei de comprar roupa desnecessária. Essa analogia tem 2 anos. É, meu pai. Sem contar que o negócio assim. É o seguinte... Às vezes, eu sempre falo com o cliente, roupa tem que estar na mão. Inclusive, pega essa dica, você que está em casa. Roupa, ela tem que estar na mão. Se você precisa procurar por ela, a chance de você lembrar que você tem aquela roupa é zero. E o que, que você faz quando você compra muito? Você vai colocando sempre na frente a que você comprou por último. Então, você sempre usa... Verdade, tem as da frente. Isso, muito às isso. Vezes, você não lembra o que tem lá atrás. Verdade. É igual na gaveta, você pega sempre as de cima. Então, você vai olhando as roupas que estão na frente e você fala, ah, mas eu usei isso aqui. Aquele dia, não vai dar pra usar, não. Você nem lembra o que tá atrás daquela roupa. Por quê? Porque você vai enchendo seu guarda-roupa cada vez mais pra frente. Imagina. Então, quanto mais você enche, você só tá vendo as roupas que você usou por último, não lembra o que tem no fundo do seu guarda-roupa. E aí, você só vai comprando, enchendo. Aí, quando você para pra limpar o guarda-roupa, a maioria das pessoas não fazem isso, de limpar o guarda-roupa. Começa a limpar ali, tira as peças do começo, tira umas pra doar, vende umas. Mas nunca desce o guarda-roupa inteiro pra fazer essa limpeza, até porque dá trabalho. E aí, quando eu faço acompanhamento, é mais fácil, porque aí eu ponho pra descer mesmo, acessório, sapato, tudo. Ô, Cecília, tive uma informação privilegiada aqui, que mais me deu 20 peças de roupa hoje pra vir pra cá. Você vestiu 20 peças... Doou 20 peças de roupa pra vir pra cá hoje? Não, foi porque... É porque você foi mexendo no guarda-roupa, né? Foi descobrindo o que, que você tinha. É porque, às vezes, meu guarda-roupa é pequeno, ele não é grande. E sempre que eu compro alguma coisa, eu faço muita doação. Eu tiro peça, eu faço tanta doação que, às vezes, eu falo assim... Nossa, eu vou usar aquela jaqueta assim... Oh, eu doei. É, tipo assim, oh, dó, que pena, sabe? Então, eu tenho muito isso. E aí, essa semana, eu comprei... Essa semana, eu comprei algumas roupas. O bom é que estamos aqui todo mundo dedurando, Maiane. É, nossa, gente. Tá todo chocada. Mundo aqui contando. Você tem que procurar informação de Cecília. Gente, né? Não. Procura coisa polêmica tá de Cecília. Essa é a vantagem. Essa é a vantagem não. De não expor a vida pessoal. Está numa risação. Ali era isso, então. Nossa! Uma risação fora do normal.
A cultura de Bruno é carro rebaixado. Ô, Duda, me dá um descanso. Tá vendo? Casa. Dessa vez não foi Thiago. Se marcha. Mas ela, foi Thiago que ensinou isso pra ela. Você não tá entendendo, gente. Então, Thiago é um peso na minha vida. Ó, é Carla um Soares mandou aqui. Cecília, sempre tão linda. Nossa, ah, obrigada. O pessoal falando dos arianos aqui. Nayara, Ariana, Eurica, Ariana. Ariana é a melhor raça. Melhor raça é a Ariana. Fala a verdade. Ah, muito bem, aplaudi. Gente, sério, Ariana é assim, muito sincero. Eu gosto explosivo, muito dos meus signos. Muito explosivo. Não, a gente é explosivo, mas fala a gente é real. Não precisa, fala, Cecília. O outro tá aqui assim, ó. Fala muito sem pensar, explode, é. Assim, depois arrepende. Nossa, não precisava ter falado tanto. Muito, mas vocês vão ver que assim, Ariano, o que ele fala na hora da raiva, ele pensou, sóbrio. É, complicado. Ele tá vendo? Ele, ai, foi mal, ele foi mal na hora de explodir, foi, mas ele pensou naquilo por algum período. Então, assim. Então, se alguém aí, Cecília foi lá e falou com você assim: desculpa, não era aquilo, Gurisa. Era isso mesmo que eu queria falar. Eu só não devia aquilo. Ter falado, mas é. Eu queria. Brincadeira. Mas assim, eu acho um signo muito real, uhum. Sabe? Um signo que você consegue sentar com a Ariana e falar assim: você quer o quê? E ele vai te falar. Por exemplo, um geminiano, me desculpem os geminianos. Um geminiano, você vai falar assim: você quer o quê? Aí ele vai falar: ah, não sei. Aí Libra, pronto, estressou. Libriano, nossa. Estressou o Ariano. Mas o Ariano, ele é a criança do zodíaco, sabia? Ah, claro. Ele é imaturo. Ele é imaturo, o primeiro. Ele não signo, pensa, né, nos outros. É o primeiro. É. Então ele não pensa nos outros, ele pensa nele. Ele quer a coisa pra agora. Eu quero agora. Ele briga, ele xinga, ele joga a coisa no chão, ele dá birra. Louvado, esse é o Ariano. A criança do zodíaco. Maiane. É, Maiane, eu vou levantar e vou embora, tá? Não, mas e tem o equilíbrio. Vai pegar a caneca e jogar no chão, não sou. Como assim. É que é, Maiane? O que você falou? É isso. É desse jeito. Mas assim, mas você vai ver que o Ariano, eu gosto muito da sinceridade do Ariano. Porque eu não tenho isso de ficar, ah, vai ou não vai, faz ou não faz. E o Ariano, ele sustenta muito as coisas que ele faz. Então, tipo assim, se ele deu uma birra, ele vai sustentar a birra, entendeu? Mas ele não às vai ficar, vezes, tipo assim, tentando analisar a situação. Eu sou muito. Eu falo muito a verdade. Mas se me qual perguntar, é eu sou aquariana. Aí já é falar. Mas se você me perguntar, o Ariano não, você não tá perguntando nada. Ele vem falar coisa na sua cara. Ué, verdade. Mas quem pediu sua verdade. Opinião? E você sabe que eu pondero muito isso. Tipo assim, eu fico me controlando muito. Porque às vezes eu quero muito ajudar e eu sei que eu acabo sendo um pouco invasiva. Sim. Então, e principalmente depois que eu comecei a ganhar dinheiro, que eu vi e falei assim, ah, não vou dar a dica, porque é uma chance de monetizar. É, depois a pessoa pode aí, eu fico quieta. Mas se a pessoa me pergunta, ela pode estar preparada pra ouvir a verdade, porque eu vou falar. Sim. Sério, tipo assim, meu total. Deus. Que medo. Ah, Cecília, ficou bom? Não, não ficou não, ficou ruim demais. Ô, Cecília, mas assim, o seu estilo sempre foi esse ou teve uma época que você era assim, nossa, não muito dava brega. Aquele estilo, e depois você passou, sério? Ela já postou uns antes e depois, muito. Tava sério? Misericórdia. Muito, tipo assim... Na verdade, eu não me considero. Minhas amigas falam assim: ah, você não era brega. É porque era a sensação daquele momento. É, tipo isso. Era tipo um isso. Batom, um batom. Por exemplo, antes o cabelo mais loiro de todos era o mais bonito. Aham. Então, e eu queria. Na touca, assim, isso. Puxava. Isso. Então, se aquilo era o mais bonito, eu queria estar usando. Aham. Então, teve a febre do alongamento de cílios. Então, eu tinha um combo, né? Cílios, marquinha e cabelo platinado. Porque, né, não compensava. E a roupa? É. Aí, pra roupa, eu já era mais... Tipo assim, segurava mais a onda. Era muito de modinha, muito de tendência. O que tava usando, coturno de salto. Ah, você já usou coturno de salto? Já. Inclusive, arquivei a foto que tava no meu Instagram pra ninguém vai tirar a print. Mas qualquer dia desse eu posto pras pessoas virem. Ai, meu Deus. É porque, assim, a foto realmente eu tava muito vulgar. E é justamente isso que a gente tava comentando. Mas antes. É legal falar isso, né? Assim, não, eu já usei muito. Eu tenho propriedade pra falar. É, e assim, é o que eu falo, que a informação muda o olhar. Porque se eu não tivesse a informação de que coturno de salto não era legal, passaria a minha vida comprando. O que eu acabou de falar que coturno de salto não é feio. Não, quem? Falando que... Lucas, pelo amor de Deus. Não é feio pra Joelma. Tá vendo? É estratégia de imagem. Eu acho que depende muito. Por exemplo, Nayara, tudo a informação que a Nayara me passa, né? Nayara diz que você fala de calça... Prada. Calça Prada, é, que é calça de academia e tal. Mas às vezes a pessoa é um bodybuilding, alguma coisa assim, ele trabalha com o corpo e tal. Mas e qual que é o problema? Agora é até bom vocês fazerem essas perguntas, sabe por quê? Porque assim, a outra... Porque o que acontece? Sei. A maioria das pessoas acham que é um contexto isolado. Ah, a calça Prada é a pior do mundo porque Cecília simplesmente criou birra da calça Prada. Vamos à história da calça Prada. Qual que é o maior problema da calça Prada hoje? A maioria das pessoas usa calça Prada com a justificativa de... Ah, é uma calça lipo. É uma calça que vai modelar meu corpo. Obviamente vai modelar seu corpo. Tá pregada. É uma calça legging. É uma calça que vai
ajustar e vai mostrar tudo que você tem embaixo dela. Então, assim, às vezes a celulite nem nasceu, a calça prada tá marcando. Uhum. E as pessoas acreditam que a calça prada, ela é a solução de todos os problemas. É uma calça que tende ao universo mais sensual. Por quê? Porque tá marcando seu corpo. É uma roupa que você precisa ponderar na hora de usar. Por quê? Onde que eu preciso de sensualidade? No meu ambiente de trabalho? É um ambiente formal? Eu preciso da calça prada? Mesmo. Outro fator que é extremamente importante. O preço que as mulheres chegaram a pagar numa calça prada. É uma calça que você não vai usar em todos os lugares. Não é uma calça lipo. Gente, lipo é uma coisa. Calça é outra. Não existe calça lipo. Principalmente porque a calça lipo é uma calça que vai ajustar. Então, o que acontece? O que eu sempre falo na consultoria. Tudo aquilo que eu deixo solto fica despercebido. Então, eu não sei o tamanho de sua bunda, tá? Uhum. Numa calça, por exemplo, pantalona. Por quê? Porque eu não preciso chamar atenção pra minha bunda se eu estou num ambiente formal de trabalho que eu quero chamar atenção pro que eu tô falando. Não é que vai falar, mostrar que você não tem bunda. Vai, eu não sei se tem ou se não tem. Se não que tem. Tamanho que é. Eu não que sei tamanho que é? Que é grande? É pequena? Uhum, não tô chamando atenção pra aquilo ali. Marquei. Tudo que eu marco, eu evidencio. Então, uhum. Se eu estou marcando, eu estou mostrando. É grande? É pequena? É ok. Uhum. E aí as pessoas começaram a comprar a calça prada com efeito lipo. E não existe efeito lipo. Primeiro, porque é uma calça extremamente desconfortável, vai apertar. É um tecido que não foi projetado para isso, então na maioria das vezes eles pegam um tecido e fazem 3 passadas, por exemplo, para a compressão ficar maior. Ah, tá. 3 camadas de tecido. Isso, obrigada, Lucas. 3 camadas de tecido para poder dar essa compressão. Então na maioria das vezes a pessoa, quando tira a roupa, a marca da calça está por 6 meses no corpo da pessoa. Não aguento, não. É desconfortável. A estética dela não é legal, porque é uma calça que não harmoniza bem com uma blusa. Por exemplo, qualquer blusa que você colocar com uma calça prada vai evidenciar a sua bunda, vai evidenciar a sua coxa. É um tecido que, na maioria das vezes... Mas talvez a ideia seja essa mesmo. Tá, mas em um ambiente formal de trabalho, quando que você usaria uma calça prada? Em qual momento você usaria a calça prada? Não, na que verdade, você não usaria outras modelagens? Eu não tenho exemplo, nenhuma calça prada. Fala, por Lucas. Exemplo, participa. O que eu vejo muito, inclusive você citou bodybuilding, que eu acho super legal. A maioria dos clientes que tem mais trabalho mesmo pra se vestir são as gostosas de academia. Me desculpem, gostosas de academia. Amo vocês, inclusive. É o meu projeto pra 2023. Assim, eu não sei. Eu não uso uma calça prada, mas eu não sei se eu fosse gostosa, se eu não usaria uma calça prada. Entendeu? Tá, mas e o que que acontece? Então, aí o problema não é com a moda, é com o psicológico. Por quê? Porque é a necessidade de mostrar que você tem um corpo bonito. Quem tem um corpo bonito não precisa mostrar. A verdade é essa. Você bate o olho na pessoa e fala, putz, que corpo bonito. O corpo bonito, ele não precisa ser mostrado. Não corpo bonito no sentido de que existem corpos feios, tá? Uhum. O corpo de todo mundo é lindo, mas a pessoa que gosta de treinar pra ter uma estética legal em relação a músculos. A pessoa que tem um corpo esteticamente malhado, você bate o olho, o braço é diferente, o verdade. O tronco, tudo é diferente. Você bate o olho na pessoa, você sabe que aquela pessoa é maromba, que aquela pessoa treina. O caimento da roupa fica impecável na pessoa. Não precisa estar marcado, não precisa estar transparente. E aí a gente entra na diferença entre vulgaridade e sensualidade. A sensualidade, ela é sutil. Por exemplo, coloca um vestido de cetim com uma fenda numa mulher extremamente elegante. Nossa, e ela passa. Nossa, tô lembrando de Rafa Kalimann aqui num vestido desse. Isso. Nossa, linda. É sensual. Uhum. Agora, coloca uma calça prada numa mulher que vai chegar e vai subir em cima da mesa. É vulgar. Posso pegar a calça prada e colocar na mulher mais elegante do mundo. Vai continuar vulgar. Por quê? Porque tá marcando demais, tá mostrando demais. Tudo aquilo que eu marco, eu evidencio. Então, a sensualidade, ela é sutil. A vulgaridade, ela é escancarada. Minha consegue gente. Perceber? Uhum. Então, assim, às vezes a pessoa fala comigo, ah, eu posso usar uma calça pra fazer um aerolook? Claro que pode. Tipo assim, se você prioriza usar uma calça prada, esse realmente é o momento. É um momento mais esportivo. É um momento que você vai usar com tênis. Mas eu penso que seria um momento de usar uma coisa mais confortável, né? Consegue perceber? Aí eu falo pra todo mundo. Às vezes tem cliente minha que fala assim, nossa, mas eu paguei R$400 numa calça prada. Caramba, é caro assim? Consegue perceber? A calça prada, ela foi tão popularizada que as pessoas meio que surfaram na onda do modela o corpo. Lógico que modela o corpo, gente. Tá marcado no corpo. É igual roupa de academia. Roupa de academia modela o corpo? Não, tá marcado. O que tá ali vai ser evidenciado. Isso é indiscutível. Uhum. Por isso que roupa de academia, por exemplo, a gente sempre fala, é bonito alguém com roupa de academia transparente? Não. Vai pra vulgaridade, não tem jeito. Então precisa ter bons tecidos. Roupa de academia é uma coisa, roupa pra rua é outra coisa. Então assim, você não precisa pegar uma calça prada
que é uma roupa considerada praticamente fitness pela estética e pelo tecido, que é um tecido que tem mais elastano também. Então, é mais elástico, sim, é mais esportivo. E levar pro dia a dia do trabalho. Por quê? Porque eu não preciso mostrar o tamanho da minha bunda. Eu não preciso que as pessoas reparem o tamanho da minha bunda pra confiar naquilo que eu tô falando. Então, eu não vejo uma calça que não consiga ser substituta da calça Prada, por exemplo. Por isso que eu falo, quando eu vejo alguém dando R$400 na calça Prada, meu coração sangra. Porque eu falo, nossa, dava pra comprar duas modelagens muito legais que usaria do trabalho ao lazer, mas aí comprou uma Prada e tem só ela. E a grande maioria das pessoas que tem Prada, só tem Prada. É porque gosta daquele estilo, né? E porque, né, tem na cabeça de que é a melhor opção. Porque foi vendido de que é a calça que modela o corpo, que é a que deixa seu corpo mais bonito. É a que combina com tudo. Ai, eu não gosto de nada. Sem contar a outra coisa, que é o pior... A estética, a costura, o acabamento da calça Prada é muito ruim. Vocês vão ver. Pega uma calça Prada e começa a olhar. A maioria tem zíper numa calça de elástico. Vocês já viram? Qual a necessidade de você colocar zíper numa roupa que estica? Gente de Deus. Se estica. Opa. Se estica. É. Na verdade, eu acho que é pra... A calça deve ser muito minúscula pra vestir e... É, dá no efeito lipo, aí né? Aí coloca um zíper, né? Que alguém ajuda a puxar e faz. E às vezes não tem nem só em cima, não. Às vezes tem na barra. Que o é um charme. Na barra? É, um charme. Ah. Entendeu? Maiane, eu usei uma calça dessa esteticamente, porque assim, o zíper já é mais grosseiro. Eu usei com a... gente, eu ninguém queria falar sobre... Mas já que a gente tá falando... Butina, mas butina você de roça. Você tá vindo pra onde com essa butina? Tá vindo pra cavalgada? Você sabe que sempre me perguntam, né? Ô, Céssia, eu tenho uma calça Prada, eu posso usar uma vaquejada? Aqui, eu usei a calça Prada, uma butinona, butinona mesmo, né? Bota, Bruninha, uma butina. Eu nem ia, na verdade. A minha amiga falou assim, não, você vai que a roupa eu arrumo aqui. Eu não tinha mais roupa, era pra vir embora, no caso. Meu Deus. Aí foi a calça Prada, uma butina. Um topper faixa branco. Aí eu botei um chapéu. Pra dar bastante contraste. Gente. Daqueles. Juro, por Deus. E eu botei o chapéu e cheguei lá, né? Achando que e colocou tava... o chapéu. É isso. A vaqueira. O dress code impecável pra ser... Juro por Deus. Cavaleira. Ô, gente, eu não sou uma pessoa fashion, assim, né? Toda antenada. Mais umas vergonhas dessas passam. Passei nossa. No crédito, débito. De... Foi a roupa. Você passou uma vergonha em duas vidas. É isso. E você sabe que o pior é que tem muito. Muito. Acontece demais. Ai, gente, mas... Aí esse tipo de coisa não tem como não reparar. Aí eu chego, meu olho faz assim, ó. Aí eu achei que eu tava bombando. Vocês não tá entendendo. Eu falei assim, agora eu cheguei no estilo. Então, por exemplo, é sempre essas polêmicas. Por exemplo, o coturno de salto. Aí tem gente que fala comigo assim, é pra eu jogar fora? Eu falo, de jeito nenhum, você não vai jogar o coturno de salto. Ou vende, ou por exemplo, usa com uma calça onde vai tampar até você fazer valer o preço. Vocês nunca vão me ver falando, ah, joga fora porque... Sabe? Queima. Não. Lógico que tem peça que não tem jeito. Peça danificada, furada, rasgada, vou pegar no pé, não tem jeito. Pra estratégia de imagem é péssimo. E quando a pessoa precisa de uma estratégia rápida, pra evoluir rápido ali, esse tipo de peça realmente não faz sentido. Mas quando é pra pessoa que tira dúvida no Instagram, pede dica comum, eu sempre falo, ah, use com uma barra de uma calça que fique mais comprida mesmo. É, que tampa. Com a calça que tampa tudo. Coloca uma pantalona, uma flare, que aí vai tampar. Uhum. Mas vocês nunca vão ver falando, ah, não, é péssimo, você precisa jogar fora. Porque é uma boa opção? Não, mas tem jeitos diferentes pra aproveitar. Mas é o que eu falo, pega a informação que você tem e não comete o mesmo erro novamente. Verdade. Porque se eu sei que existe modelagens mais legais, formatos mais legais, obviamente eu vou optar por eles. A cara dos meninos aí... entendendo tudo de moda que a gente tá falando aqui. Os meninos estão adorando? Os meninos ficam ligados, tipo assim. Sério. E outra coisa que é muito legal é que, assim, mulher ama análise de cores, né? Muito. Que é a parte que mais gosta, porque muda cabelo, muda tudo. Eu, por exemplo, eu gosto... Meu guarda-roupa você abre, assim, é tudo amarelo. Sério? Eu amo amarelo. Eu é verde, mas... Você sabe seu cartela? Não. Não? Aí deve ser eu adoro amarelo. Ó, gente, não fala. Okay. Se for pra mim, se for Duda. Bruna, fala da sua calça que você fez ficar igual a do Aladdin. Ô, bicho, isso é coisa sua, Thiago. Você também? Fez. Ô, gente, porque assim, eu ganhei uma calça. É, eu não sei falar o nome. Como que é esses jeans que é largam até embaixo? Boca de sino. Não, mas a dela. A dela não é dessa questão. Não, que ela é toda larga. Pantalão. Wide leg. Wide leg. Eu acho que era wide leg. É, pega wide leg. Isso aí. Eu ganhei uma calça dessa. Linda. E eu queria ir pra casa de Maiane.
Só que eu queria ir confortável. Eu tava no dia da mulher, não tava legal, eu tava estressada. Eu queria um treino folgado. E eu tava indo pra dentro de casa, não tava indo sair. Uhum. Aí, o que que eu fiz? Eu peguei a calça folgada, falei, eu vou com essa daqui. Só que tava muito grande. E eu ia de Havaiana, assim, pra completar o look. Aí, ótimo. Aí eu botei, pegou a gominha e marrei. Entendeu? Aí, ótimo. O problema da calça gente, dela... pelo amor de Deus, alguém me arranja um lencinho. Meu olho tá chorando. Meu olho tá chorando quando aqui. Quando eu cheguei lá, Thiago sem falou comando assim, do cérebro. Mas Thiago o problema falou, ainda... que é isso? Que a calça... digamos que ela usa 38, a calça era 44, entendeu? Por isso que ela precisou amarrar alguma perfeito, coisa que tava arrastando perfeito. No chão. Mas é porque tava grande mesmo. E assim, que não tem jeito. Calça, wide leg, pantalona. Inclusive, pega a dica você que tá em casa. Não tem jeito. Você tem que mandar fazer a barra da altura do sapato que você vai usar. Não tem como, por exemplo, mandar fazer a barra de uma wide leg e usar ela com salto e com tênis. Uhum. Ou você faz da altura do salto ou você faz da altura do tênis. Essa calça wide leg é pra pantalona. Usar com exato. Tênis, é pra usar com salto. Por exemplo, não tem como barra, usar gente. Com chinelo. Ah, não, vou confortável, vou colocar um chinelinho aqui. Não tem como, porque vai arrastar no chão. A estética fica péssima e... já manda fazer na altura do que você vai usar. Se for usar com chinelo, não tem problema. Mas aí manda fazer. Não, mas não foi esquisito mesmo aquele negócio. Tava bem inimiga na moda. Ai, nossa, gente. Assassinando a moda mesmo. Não, assassinando mesmo, assim. Eu não sou boa mesmo com esses negócios, não. Depois eu vou conversar com Cecília direito. Um pacote aí, Maia. Gente, sério. É. E assim, eu tava comentando sobre a análise de cores. E homem, pra homem, a análise de cores é muito mais importante que pra mulher, sabia? Sério? Sério. Porque homem não usa estratégia igual a gente. Igual o cabelo... Homem, a cor da blusa reflete 100% no rosto. Então, se ele tá fora da cartela na cor da roupa, acabou. Tipo assim, ele vai estar com aspecto cansado. E preto não harmoniza bem com todo mundo. Caramba. Então, homem tem que seguir. Por exemplo, mulher a gente consegue usar mais corretivo, usar um batom na cor da cartela, verdade, pra poder amenizar a cor da roupa. Isso. A gente consegue usar estratégias diferentes com a cartela de cores. O homem não. O homem tem que seguir a cartela de cores, principalmente porque a cor da roupa reflete 100% no aspecto que vai trazer pra essa imagem. Se é mais cansado, traz mais olheiras, mais marquinhas de expressão. Então, homem tem que seguir mais a risca cartela de cores do que a mulher. E short pra mulher? Assim, você acha que é legal usar short? Gosto. O que dá que pra eu, montar looks legais que eu vejo, de short? Dá demais. O que que eu vejo que é vendido e é cultural mesmo? Uhum. O jeans tradicional, que assim... Eu sempre tento trazer outras estratégias fugindo do jeans. A mesma coisa acontece com calça. Muita mulher tem calça skinny pelo simples fato que foi vendido que é a melhor calça. De que não tem como viver sem o short jeans, sem a calça skinny. E tem como viver e ter aspecto muito mais arrumado com outras modelagens. Tem muito look legal com short. Mas o que eu vejo é que a gente foi muito vendida à vulgaridade, principalmente pro lado feminino. E isso é verdade. Cultural mesmo, não tem jeito. Sim. Então a mais bonita é a que tá com short mais curto. A que tá mais bonita é a que tá com short mais colado. E isso é muito machista se a gente for parar pra pensar em N valores que a gente tem pra passar além de um short. Então, eu tento desconstruir isso na cabeça da cliente pra mostrar. Você não precisa estar com um short mais curto pra ser vista. Você não precisa estar com um short mais colado pra mostrar que você é uma mulher sexy, que você é uma mulher sensual. Uhum. Existem maneiras mais adequadas de fazer isso sem precisar literalmente prostituir sua imagem. Porque, assim, a gente foi vendido isso o tempo inteiro. Precisa mostrar muito, precisa estar muito evidente. O meu estilo, eu tenho certeza que não é o sexy, né? Absoluta. Mas, assim, eu vejo umas mulheres, igual essa Rafa Kalimann mesmo, o estilo sexy dela é muito legal. E você vai ver que o sexy, ele é comportamental. Muito bonito. O sexy, ele é muito comportamental. Você pode vestir a mesma pessoa, duas pessoas diferentes com a mesma peça. E aí, em uma pessoa ficar extremamente sexy e na outra extremamente sim, vulgar. Verdade. Porque o sensual, ele é comportamental. Não é sobre a roupa, é sobre a pessoa. Uhum. Então, quem... Você pode colocar a Bruna Marquezine, por exemplo, com um mini vestido. Se ela souber entrar e sair, ela vai ser extremamente sexy. Uhum. Agora, você coloca a Bruna Marquezine com um mini vestido. E ela chega aqui, sobe na mesa e fica louca e transtornada e mostra tudo que tem pra não mostrar. Aí já passa pra vulgaridade. Então, é muito mais comportamental... Então, do que sobre uma peça específica. Ah, existem recortes que são mais sexys. Mas geralmente a pessoa que não tende ao sexy... Por exemplo, você coloca um decote, ela passa a noite inteira assim, ó. Eu? Se me botar um decote em mim... Porque é comportamental. A pessoa que, por exemplo, vai com um vestido... Aí o vestido tá bem justo, aí passa a noite inteira puxando o vestido pra baixo. Não por adianta quê? Usar uma coisa... Não assim. Dá... Exatamente. Você não consegue respeitar aquilo que é da essência da pessoa. Uhum. A mesma coisa a pessoa que é romântica, por exemplo... Se você mostrar qualquer coisa que seja grosseiro pra ela, ela vai olhar e vai se sentir
em outro universo. Uhum. O básico, por exemplo, que é um dos meus estilos predominantes, o natural esportivo, eu procuro 100% de facilidade. Tudo que é muito prático, eu tô lá. Então, meu guarda-roupa precisa ser realmente pensado pra tudo combinar com tudo. Uhum. Porque se eu tiver que pensar muito, aí já me dá preguiça, já desanimo de ir. Ah, tem que estar na minha mão. Muito. Eu sou muito prática e confortável. Tem gente que não, a gente veste 10 vezes, tipo assim, 10 peças de roupa e vai. O que me dá, assim, um pingo de criatividade a mais no look é porque eu tenho o criativo. Então, eu pego o básico ali e dou uma aprimorada com o criativo. Uhum. Mas se tiver que pensar muito, raciocinar muito, aí já não funciona. Ah, eu quero fazer, eu quero descobrir o que é o meu. Eu também fiquei curiosa. Uhum. Se a Cecília for lá em casa, ela pega as roupas tudo e fala, doa bem, que essa aqui eu, não tem mas jeito. Sempre salva, sabe? A gente? Minha maior será? Preocupação sério? É essa. Não, ela vê as minhas coisas. Pra ter culpa. As pessoas têm muito medo não. Do closet clearing e é uma das etapas mais tranquilas, sabe por quê? Porque às vezes as pessoas têm a peça, mas não sabem como combinar. Então às vezes é uma peça muito legal e que combina com 10 coisas, mas você nunca tinha imaginado que ela combinaria com aquelas 10. As coisas, porque você só usava de um jeito. Mas eu acho legal isso. Parece que é luxo, né? Mas a pessoa vai ter mais opções. Muito né? Mais. E vai economizar pra sempre. No meu, você não vai achar com isso. Um tênis. Eu tenho um preconceito com tênis do tamanho do universo. Pra eu, mim, que eu tô tênis... de tênis. Não, mas não, eu mas amo é tênis você, também. Entendeu? Você deve ter muito cara, básico. Cara, não dá pra usar tênis. Pra mim, tênis não combina com nada. Você me fala, bota um vestido e um tênis. Deus me livre, um short e um tênis pra mim, que o meu pé tá você consegue perceber que é totalmente diferente. Totalmente diferente a estratégia pra Bruna. Eu achei estranho. Mas assim, eu achei estranho eu gosto. Pra mim. É isso. A hora que você desceu do carro, eu falei, não usaria nunca. Brasil, porque... Por isso que é muito personalizado. Uhum. Não tem jeito. Não já dá. Eu tô amando. Não. Eu usaria super também. A única coisa que eu me sinto confortável pra usar tênis, pra ir pra academia, porque não tem jeito. Aí, ok, e tem mas que ser preto também, pra mim, combina com tudo. Então, tem que ser que cor? Preto, porque combina com tudo. Aí, tá vendo? Essa mesma analogia. Mas, assim... Aí, ó, vou dar a dica pra vocês. Preto não combina com tudo. Por quê? Preto, é como se a gente visse as cores, lá o outro deixa mais magro. Não é o preto que deixa mais magro. É a academia. É a academia. Adoro assim. Tem gente que fala comigo assim, ó. Ai, eu queria que você me desse uma roupa pra eu ficar mais magra. Aí eu falo, aqui é consultoria de imagem. Não, eu só não sou o personal. Não é a Nutri. Não é a Nutri. Brincadeira, mas tem estratégia pra aparecer mais magro também. Tem os looks que eu acho bonito com tênis. Por exemplo, pra ver, mas a maioria das pessoas acredita que é o preto que emagrece. Não é o preto que emagrece. Lógico que vai causar uma sensação de afastamento. Então o preto não absorve muita cor. Então realmente vai dar uma emagrecida, porque não vai atrair tanta luz, não vai atrair tanto olhar. E o monocromático alonga a silhueta. Então o que acontece? Tem gente que usa tudo preto. Uhum. Então dá a sensação de que é mais alto, o corpo é mais comprido. Mas e é aí por tá isso poção, que a sensação é de que emagrece. Aí todo mundo fala assim, ah, eu vou usar tudo preto, porque tudo preto emagrece. Às vezes a mensagem não é só do preto, é o monocromático em si. Se você tivesse azul, monocromático tudo azul, traria essa sensação de corpo alongado, tá? Uhum. Então, às vezes não é só o preto. E as pessoas ficam muito presas ao preto. Ah, o pretinho básico que emagrece. Não é só o pretinho básico que vai emagrecer. O monocromático traz essa mesma mensagem. Lógico que o preto vai trazer um peso, né? Porque é uma cor... que não tem tanta absorção de luz. Mas não é só o preto. E aí, falando com o Lucas aqui, que tava com a dúvida lá, os meninos rindo. Vocês ficam só fuxicando aí o entre preto, vocês, só, né? Só fuxicando. Por que vocês não contam? Eu fiz uma piada. Ah, tá. Entendi. Quando a gente sai do óbvio, eu quero saber. Aí eu também quero saber. Curiosa. Gente. Pode ir, mãe. Alexia Costa colocou assim, calça Saruel. Calça Saruel. Gente, era eu no ensino médio. Vou mostrar pra vocês, gente, qual que é a calça Saruel. Eu acho que eu tenho foto. Não dá pra ver a foto? Ela é minha seguidora, ela sempre Alexia responde. É. Moça, eu no ensino médio dava eu com o uniforme do Idalene Ribeiro, que cabia 3 olha de isso mim, e uma calça Saruel. E eu achava que eu tava aqui bafando. Pra quem não sabe o que é calça Saruel. Não, gente, eu não sei, uso. Eu usei muito na minha vida. Sério? Eu tenho fotos. Gente, a galera do parkour. Bruna tá falando do meu look, essa calça com esse tênis, e ela disse que usou muito calça Saruel. No ensino médio, Bruna, juro, pelo Deus, amor eu ia de pra Deus escola assim, cara. Você uma é calça bonita? Saruel. É porque a calça Saruel, ela... Hã? Era. Eu tinha uma que tinha 30 botão, amarrava embaixo. É porque assim, a calça Saruel, ela tem muita referência oriental, né? Gente, você sabe quanto que eu percebi que eu tinha que parar? Ela tem muita referência oriental, falei, por exemplo. Cara, não vou arrumar pro trabalho pro yoga, pra ser mais confortável. Sim, verdade, é mesmo. Então assim,
Tem local de uso? Tem. Não é o que eu falo. Mas, exato. Mas não é pra, é pra ir pra escola, Bruna, que ela usava? É, pra ir pra escola. Não, não era pra ir pra escola, pelo amor. Ah, eu virei uma chave, Índia, por exemplo. É, se você for pra Índia, por exemplo, leva um processador. Em alguns locais lá, seria legal. É traje obrigatório. Ó, o que que acontece? Eu tive estria, tenho, porque estria não sai. E aí, o que que a mulher falou comigo? A mulher falou comigo o seguinte, Bruna, isso é roupa apertada. É, roupa apertada. Aí, eu botei na minha cabeça que eu só tinha que usar aquilo folgado. Mas aí tão eu, folgado assim? Oh, meu guarda-roupa era só calça saruel. Tipo, caramba. Eu tinha umas 5 calças saruel. Mas minha tem uma mãe época falava que era muito horrível. Mesmo. Aí eu usava. Tá vendo? Assim, a mãe sempre é amiga. É, mesmo assim, eu usava e tal. E minhas amigas falavam que tava feia. E eu usava achando que eu tava abafando e que aquilo ia evitar as estrias, enfim. Tava todo mundo depois falando que era feia, mas ela achava que ela estava abafando. E depois eu falei assim, cara, como é que eu vou procurar emprego com uma calça desse jeito? É não vai rolar, não vou entrar pro mercado. Eu tive que mudar, querendo sem querer não, porque eu gostava, confortável. Era tipo a do Aladim ali. Tá, e looks de final de ano. Ih, tchan-tchan. Oh, ah, mas gente, depende muito de onde, né? Vai passar. Oh. Muito, muito, muito. Vai ser na praia, vai ser no... Exato. Mas tá verde com branco tá tudo bem, né? Assim, porque meu look é verde com mas branco. Mas você sabe aí da tá teoria de que quem passa de verde tá engravidando, né? É o quê? Vocês não viram? Comigo? Vocês viram a teoria de que todo mundo que usou verde... E deixa eu contar uma coisa pra vocês. Juro... O último Réveillon que eu passei de verde. Para, Cecília. Sério, eu fui parar pra pensar nisso. Não? Eu ia titia ter que entrar na frente. Ama, titia. Tem nada disso aqui, gente. É nada isso. De titia, nada disso. Você vai usar verde? Sério. Então? Agora eu fiquei traumatizada, mas... E outra coisa, Bruna, eu vi também... Deus, Bruna, essa é ótima. Eu, como a gente tá solteira, né, na pista, eu vi que se a gente usar branco... A gente não vai atrair homem, porque ter homem e ter paz... Ah, eu vi isso no Instagram certo, também. Entendeu? Ah, então a gente combina. Não pode passar de branco. Não. Ô, gente, essa questão de branco. Agora, essa questão do branco... É, por que branco na, virado ano? É por conta de cultura de religiões com matriz também, africana? Isso. Ou não? Também. Tem nada a ver. É porque existe a psicologia das cores, né? Psicologia das cores é aquilo que cada cor comunica. Uhum. Isso é real. A gente usa muito, principalmente pra construção de marca, por exemplo. Por que vocês escolheram rosa? Porque é mais feminino. Sim. Uhum. Transmite mais essa mensagem. Então, o branco tem a questão da religiosidade... A interferência, né? Dessa uhum. cultura africana que a gente tem. E tem também a psicologia das cores. Tem gente que usa porque vai atrair paz, porque é uma, a cor mais clara, a cor que tem mais inserção de luz, que mas absorve talvez todas a as luzes. A religião usa o branco justamente por isso, né? Exato. Usando essa uhum. psicologia. A psicologia das cores. Uhum. Então, assim, todas as cores comunicam. Isso levando em consideração o que você tá inserindo ali, por exemplo. Não é só a cor, é a estratégia toda, por exemplo. Tem filme que usa verde pra... definir nojo. Por exemplo, aquele... Emoji. Divertidamente. Ah, vocês já viram esse filme? Não. É um filme não. infantil. E aí, cada sentimento é uma cor. Ah, aí, o sentimento tá. nojo, ele é verde. Aham. Uhum. Mas tem gente que usa o verde já numa estratégia pra trazer esse lado de meio ambiente. Sim. Então, não é só a cor. É toda... a estratégia que a gente usa pra poder montar a psicologia das cores junto com o contexto. Então, você sempre tem que avaliar as duas cores. É legal, a Rainha Elizabeth, lembra dos looks dela? Todos, assim, muito coloridos. E você sabe que tem estratégia, né? Aham, uhum. Ela tinha que destacar no exatamente, porque em caso de emergência, ela precisava conseguir evacuar com maior facilidade. Então, as seguranças conseguiam observar ela quando ela tava com monocromático, chapéu, sapato, roupa, tudo. Imagina. Mas eles conseguiam visualizar. Isso. E era sempre cor muito saturada, porque em caso de emergência eles conseguiam. Uhum, mas esse negócio do verde aí da gravidez, assim, é só uma superstição mesmo, né? É, né? Mas você quer testar? Ai, você tá querendo testar? Paga pra ver. Paga pra ver, hein, Bruna? Ô, Ceci, e assim, quando você tá namorando, você muda o guarda-roupa do cara todo? Então, gente, eu sou mais chata. Mas assim, é engraçado, porque geralmente as pessoas começam a ficar mais vaidosas mesmo. Uhum. Quando eu tô em relacionamento, a pessoa fica observando mais. Por exemplo, eu falo mal da barra da calça no Instagram. Aí a pessoa tá ficando comigo, a pessoa olha e fala, nossa, como é que eu vou sair com ela com a barra da calça sem fazer? Verdade. Aí não tem jeito. Mas não tem jeito. Mas assim... Mas não tem jeito. E assim, acaba que eu também não... Eu sou muito tranquila em relação ao relacionamento. Então... Uhum, Ariana. Não, não é não. Não, em relação a ter vários relacionamentos. E geralmente eu fico... Como assim? Sério, eu fico... A ter vários? Não, eu não tenho. Tipo assim, geralmente eu fico com uma pessoa muito tempo. Ah, entendi. Entendeu? Meus relacionamentos são muito longos. Aham, entendi. Ainda que eu não exponha, eles são muito, muito longos. Então acaba que a pessoa vai pegando um jeitinho ali, né? Aham, mas é o passar do tempo. Você dá uma dica ou outra, faz sentido pra pessoa. Eu dou muitas dicas, inclusive. Eu falo, nossa, mas...
Será? Ah, eu acho que se você fizesse assim... Eu vou te dar de presente a análise de cores. É difícil. Sobre. Começou a namorar... É. O primeiro presente, a análise de cores. Aí, tá vendo a vantagem? Gente, quem tiver precisando de consultoria, comece a namorar comigo. Aí, tá vendo? Cecília Lopes lá, arroba Cecília Lopes. Ou, é, não. Pela, é, me contrata. PM agora, ó. E aí? Primordialmente me contrate. Mas, gente, sério, meu foco pra 2023 é namorar. Pelo amor de Deus, tô cansada de ser solteira. Tem muito tempo que você tá solteira? Mais ou menos. Não, depois que você teve filho, você não namorou mais? Não. Sério? Não. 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 Oficialmente não. Então, caramba, já tem mais de 2 anos, então. É. Oficialmente é ótimo. Já tem mais de 2 anos. É só um ficante premium, mas oficialmente não. É, premium comfort. Premium comfort, já subiu ali. É porque já tá assim, confortável a situação. Não, mas agora você tá solteira mesmo, né? É, tô. Cecília, Cecília, se o arroba estiver vendo um negócio desse aí, vai dar ruim pra mim. Você não tá morando aqui, não? Você tá morando em Januária? Não, eu moro em Januária. Em Januária. Você tá... Voltou a estudar? Volto. Eu voltei, termina em março, né? Você termina em março já? Termina em março. Ah, isso. Tá, é porque durante a pandemia, né, eu engravidei de Bernardo e eu parei a faculdade. Na verdade, na época, eu não queria voltar, de jeito nenhum. Falei, ah, não vou voltar, porque eu realmente comecei a ganhar dinheiro com consultoria. E aí eu falei, não, vou voltar, porque já tava na reta final, já tava terminando o 9º período. Falei, não, vou voltar. Aí minhas matérias todas acabam agora em março, aí eu vou ficar só por conta de TCC. Uhum. Mas aí não tem mais matéria exclusiva pra ir pra faculdade. Seu filho, ele mora lá com você? Mora comigo. E onde como eu é vou, que é isso, Cecília? É faculdade, você tem alguém que te ajuda lá, né? Porque senão não tem que não dar. Graças a gente, assim... É, Bernardo tem babá, mas a família do pai dele é extremamente, assim... O pai dele é de lá, de Januário, ele mora lá, então isso. Fica com ele também. Aí tá. A gente divide tudo, assim... Precisa ir ali, fica com o Bernardo, pega o Bernardo. Só que ele tem legal. Babá durante o período que eu vou pra faculdade. Uhum. E aí, vem pra Salinas, é Bernardo, 50 malas, as minhas, as dele, teste de coloração e cliente no WhatsApp e tudo. Loucura. Mas... Sempre junto. Mas é legal isso, ter uma boa relação, né? É muito importante. Eu acho que se nem existisse, eu não teria nem voltado. Não tem como. Sem família, sem apoio, sem suporte. Inclusive, tira o chapéu pra quem dá conta de fazer isso, porque é muito difícil. Gente, é uma criança que demanda o tempo inteiro. É o tempo Essa inteiro. Semana eu escutei assim, criança é ser mãe é estar cansada o tempo inteiro. Não, é isso. Você não tem descanso. Não você tem. Chega do trabalho, vou deitar, vou dormir, não vai. Porque seu filho tá ali te esperando. E o mais engraçado é que assim, alerta, né, na verdade. Eu vou pra faculdade, aí eu chego, por exemplo, 5 da tarde. Aí é o horário que a babá dele sai, né? Uhum. E aí quando ela sai, aí eu olho, eu tenho uma criança, todas as coisas dela pra fazer, por exemplo, banho, dar uma janta, brincar um pouquinho. Aí eu tenho todas as coisas da faculdade. Meu Deus. E eu tenho todas as coisas de cliente pra resolver, por exemplo, dossiê que eu preciso finalizar, entregar, tudo. Então, às vezes, 11 horas da noite eu tô na ativa. Aí Bernardo dormiu, só que ele amamenta até hoje. Então, assim, eu passo a noite amamentando. Uhum. Meu então, Deus. Tem vezes que, assim, uma semana tá sem vendo? Dormir... Meu Deus! Tá em paz. Ser mulher, não, eu não daria conta, não. Tudo. Mas assim, eu vejo que a faculdade, pelo menos, é por um período que tá próximo, sabe? Já assim, tá acabando. Não, já quase. Tá acabando, já tá acabando. Uhum. Vai passar. Sim, e ele já tem 1 ano e meio. Um né? ano e meio. Você já pegou um pouco. Você já pegou o ritmo. O ritmo, é. Porque no. É o quê? Falou que você não tá solteira. Vixe! Quem mandou? Deu ruim. Vera Xavier. Vixe, nossa senhora. Não, tia Vera. E a minha tia, gente. E a minha tia. A tia sabe. Ah, eu gosto da tia dessa, viu? A tia sabe, então. Não, mente perto de mim, não, que eu vou falar. Tia, pelo amor de Deus. Não, ela não tá solteira. Eu te fiz a fofoca, mas não era pra você contar no podcast. Tá, mas o arroba não é de Salinas, né? É de Salinas. Vocês estão caçando jeito de catar todas as informações, gente. Ai, meu será Deus. Que é de Salinas? Será que vai passar um ano novo? Será? Será que vai ter fotinha beijando no feed? Nossa! Será? Vamos esperar. Será que vai ter? Será? Gente, aqui, ó. Eu tô esperando o arroba mandar uma surpresa. Igual a pois Thiago. É, igual a Thiago. Thiago. É isso. Nossa, então, Thiago. Eu acho que isso aí já é um indício pra eu poder sair fora, né, Thiago? Gente, calma. É isso. Não. Tá vendo arroba, se não, você depois de hoje, depois de agora, eu acho que hoje, na virada, vai ter pedido de namoro. Ai, gente, será possível que esse podcast vai me desencalhar? Será possível que vai ter... Será possível que vai ter pode foto, deixar. Gente, de casal? Será que vai ter fotinha nos saldos beijando? Começando 2023, não pode... Gente, casal. Sério, mas eu tô falando... Mas eu acho que, assim, realmente, relacionamento é importante. Não dá mais pra ser solteira. Eu tô cansada, você não cansou não, Bruna?
Assim, é porque assim, solteiro, solteira. Tá vendo, tá vendo? É assim que a gente descobre. Tá, né? Ela tá no mesmo. É porque assim, a gente não tá namorando porque não teve nenhum pedido de namoro. Então, assim, tá aí, tá uma coisa assim. Bruna, isso. E outra coisa que eu acho que me desmotiva muito em relacionamento é isso. Eu acho que as pessoas, elas estão muito cômodas com o. Tipo assim, é uma falta de compromisso mesmo. Uhum. Esse negócio de, por exemplo, ficar sério. O que é ficar sério? É, não existe ficar sério. Não existe ficar sério. Não existe ficar sério. Inclusive, o prazo... O ficante tem um prazo, né? Inclusive, o seu tá correndo, viu? Que você tá me assistindo. Eu sei. Então, eu acho que o ficante tem um prazo. Você vai ficando, ficando, chega uma hora que... E aí, cara, você quer o quê? Não quer nada? Então, sai fora. É, mas isso. Eu acho que a vida é isso mesmo, né? Você tem que deixar claro. Ah, ficar só por ficar é legal. Mas você quer isso pra você nesse momento? Né? Ou você quer uma coisa mais séria e tal. Porque talvez a pessoa não tá na mesma vibe que você. Se a pessoa não tá querendo isso, então bola pra frente. Exatamente. Né? Próximo. É. Porque tem isso, que Deus pediu mas pra Bruna gente é terrível. Bruna, foi que eu nem você terrível. Falou, ela se apaixona por ficante, é uma confusão. Ai, eu também sou intensa, Bruna. Às vezes a pessoa, tipo, nossa, tá ficando na intensa. Vibe. Mas assim, eu também sou intensa e... Chuta o pau da barraca. Fácil, na mesma, né? Se eu falar assim, ó, tchau, obrigada, hein? Ó, sua tia falou que ela aprovou, viu? Ela falou assim, eu aprovei. Não, gente, isso. Sério. E outra. Ah, eu não posso ficar falando nesse podcast, porque assim, eu exponho outras pessoas. Mas meu histórico é muito ruim. Eu sério? Também, meu histórico é muito ruim. Tem o dedo então, podre. Então qualquer coisinha melhor que aparece é muito bom. Entendeu? Gente! Meu histórico mais é muito dedo ruim. Podre. Meu muito. Pai. E assim, eu vejo que hoje isso era muito atrelado à imagem também, você acredita? Caramba! Sério? Sério, isso? Tipo assim, meu posicionamento. Desculpa, mas palavra é, o posicionamento quem... é. Meu posicionamento era de muito assim. Não existe outra palavra, desculpa quem tá assistindo, mas era muito piriguete mesmo. Então, tipo assim, obviamente eu ia atrair pessoas que não estavam interessadas num relacionamento duradouro. Tipo assim, quem se interessava por uma pessoa que estava vestida da forma que eu estava vestida? Obviamente eu tenho valores inegociáveis, só que eu não demonstrava isso no jeito de me vestir, no jeito de me portar. E a aí, às vezes. Você vendia, né? É isso, exatamente. Era os meus 55% não verbal. Entendeu? Uhum. Então, minha imagem falava. Então, às vezes, pra pessoa entender que eu era muito mais do que assim, aquela roupa vulgar que eu vestia... Mas eu acho que talvez não é nem assim, ser além da roupa. É demonstrar que você não tá nem aí pra alguma coisa duradoura. Exatamente, coisa, exatamente. Né? E aí, os caras que se aproximavam, eles não se aproximavam também procurando relacionamento. Por quê? Porque pra um cara ser atraído por aquele tipo de posicionamento, a última coisa que ele quer é um relacionamento. Sim. E eu vejo muito disso hoje. Então, por isso que eu falo com as pessoas, quanto antes você tomar conhecimento daquilo que você quer, daquilo que você tá procurando, mais rápido as coisas vão fluir. E é em aspecto de vida mesmo, não só profissional. Em relação a tudo. Hoje, por exemplo, o meu networking é muito mais fácil, porque eu não preciso ficar provando que eu sou boa. Uhum. Eu chego e meus 55% de imagem estão a meu favor. Então, a pessoa já bate hoje e fala assim, putz, peraí, deixa eu conferir ali o que essa menina vai falar. E eu vejo que em relacionamento, principalmente... Era muito aí, assim. Era você muito... que tá encalhada, faça uma consultoria, mude esse relacionamento. Que 2023 pra é atrair um seu. Bom relacionamento. É, exatamente. Um cara que te admira, um cara que te elogia, um cara foda. É, eu acho que tudo que a gente tá falando aqui é sobre isso, né? É sobre a imagem que você quer passar. Como você quer ser visto. Ou você, se você não se importa com como você quer ser visto, então tá tudo bem, né? Exato. E assim, eu brinco muito em palestras, eu até comento, né? É, não usa o pijama da mini furado. Todo mundo tem um pijaminha daquele surrado. Você trabalha a vida inteira e dorme com um pijaminha suado. Aí uma vez uma moça falou comigo assim: ah, mas é bom que aí quando o marido, quando a gente não quer fazer nada com o marido, a gente já coloca o pijama pra ele entender. Aí eu brinco, é isso que é usar a imagem de forma estratégica, tá vendo? O dia que você quer, é, mas o dia que você não quer, imagem, é saber, né? Usar. Uhum. É saber usar o pijaminha da mini furada. Até quem acha, entendeu? Que não sabe usar a imagem, sabe usar a imagem, tá vendo? É usar a estratégia. É justamente isso. Não é sobre parar de usar, não é sobre deixar de ser a pessoa que você é. É justamente saber quando ser aquela pessoa, por exemplo. Tem momentos que você vai precisar de mais sensualidade, tem momentos que você vai precisar de mais elegância, tem momentos que você vai precisar de mais formalidade. O que eu te dou dentro da consultoria não é uma fórmula. É o conhecimento para você saber quando usar cada um desses posicionamentos. E saber qual é a mensagem que ele vai passar. Então, o exercício que eu falo, que é um processo, é realmente fazer a cliente entender o que isso comunica. Quando que eu preciso comunicar isso? Às vezes, você tá indo para um ambiente de trabalho e você vai comunicar só com mulheres. Então, você pode ir mais sensual mesmo. Ali é um papo calcinha, literalmente. Então, eu posso ir com a roupa que transmita mais sensualidade. Eu não preciso de formalidade. Às vezes, eu preciso de maior proximidade. Então, eu posso ir de tênis. Não é sobre deixar de usar. É saber quando usar, como usar.
a hora Verdade. Que eu vou usar aqui. É usar isso ao seu favor. Ao favor, né? Exatamente. Por exemplo, eu não deixei de usar nada. E eu acredito que principalmente porque eu ainda tenho muita interferência desse lado fashion. De salto. Não, com certeza. Isso aí. Eu digo assim, em questão de roupa curta, por exemplo. Sim. Continuo usando tranquilamente. Só que hoje, por exemplo, eu pondero. Antigamente eu colocaria um super decote, uma roupa super curta, um saltão, plataforma. E é branco. Isso. É, platinado, cílios postiços, a marquinha aparecendo, era isso. Eu acho que é muita informação, né? Isso, se exatamente. Se usar cada coisa de cada vez, eu acho que não tem problema. Exato. Mas usar tudo ao mesmo tempo polui um pouco, né, o visual. Um pouco não, muito. Um pouco não. Eu acho legal não, essa quantidade que você falou e realmente é muito. E aí eu continuo usando, só que eu acredito que ainda tem muita interferência do fashion, sabe? Então, por exemplo, o meu lado criativo ainda puxa. Por exemplo, não é todo mundo que usa paetê. Tem gente, tem cliente que, por exemplo, o paetê é o fim. É, para e tá em alta. De Natal. É isso, e tá em alta. Então, por exemplo, uma peça de paetê faz sentido pra mim, porque eu sei que quando acabar a tendência do paetê, eu vou continuar usando, porque faz parte do meu estilo criativo. Uhum. Então, é isso que eu ensino pro cliente. Não é pra você comprar paetê só porque tá em alta. É pra você comprar paetê. Quando ninguém estiver usando paetê, você vai dar conta de usar? Vou conseguir combinar. Então, ótimo. Então, faz parte do seu estilo. Então, sempre se faça essa pergunta. Quando todo mundo estiver deixando de usar, eu vou conseguir usar isso. Uhum. Se a resposta for não, provavelmente aquilo não vai fazer parte do seu estilo. Ceci, foi muito legal conversar com você. Diversa parte que eu não sabia disso, sabe? Uhum. De economizar com isso. A ideia é você economizar com isso, não precisar comprar tantas peças. Comprar uma peça que você vai conseguir combinar com várias coisas. Isso é legal. Isso foi muito legal isso. Muito. Parece que a consultoria de imagem é para mandar você comprar um monte de coisas. A maioria das pessoas, inclusive, comparam com o Esquadrão da Moda, né? Tipo, ah, vai jogar tudo fora. Uhum. E é muito pelo contrário. Às vezes, a gente nem joga tanta peça assim fora e faz muito mais sentido. Às Sim. vezes, eu falo para o cliente, ó, você tem tanta coisa... Que com o que você tem aqui, a gente vai conseguir fazer tudo. Você não vai precisar comprar nada. Uhum. E a pessoa fala, nossa, realmente, agora faz sentido. Então, assim, às vezes a gente tira algumas peças e o guarda-roupa fica muito mais versátil do que com a quantidade que tinha antes. É ajudar a pessoa a se vestir bem com Exato. O que ela tem, né? Uhum, fazer exatamente. Muito mais opções. É legal e isso. E bem mais legal. Assertivo. Por exemplo, tem cliente que comprou 8 batons da MAC. Uhum. E ela falando comigo assim... Sério, eu comprei 8 batons e eu nunca tinha conseguido usar. E ela comprou numa promoção. Então, quando tá na promoção, a gente aproveita. E aí, quando ela fez a análise de cores, ela viu que a cartela dela era totalmente o oposto. Por isso que ela tinha comprado e nunca tinha conseguido usar. Uhum. Aí ela falou, olha, se eu tivesse pegado o valor que eu investi em 8 batons e tivesse feito consultoria de imagem antes, e jamais eu teria feito uma escolha considerada burra, né? Uhum. Assim, sem um pingo de informação, sem um pingo de norte. Aí eu acabei investindo errado... E achava que consultoria não era pra mim porque era caro. Uhum. Não via como investimento, no via como um preço. Economizado. Exatamente. Muito mais. Não, foi muito legal isso, que eu realmente não sabia disso. Uhum. Assim. Ah, eu gostei muito de conversar com você. Ai, e você, gente, gostou? Eu adorei ter vindo aqui. Se eu Sério? Tiver falado qualquer coisa aí, gente, que tenha ofendido alguém, desculpa. Gente, não levem já pra tá não levem pro pessoal. A Ariana já tá pedindo. Não desculpa. Levem pro pessoal. Não levem pro coração. É porque assim, ó, melhore, quem não gostou, faça consultoria pra eu não precisar xingar no 2023. Meu Deus do céu. Mas foi muito legal mesmo. Eu tirei algumas dúvidas não, aqui. Com viu? Certeza. E tipo, saber e eu que vou tá querer tudo fazer. Ligado. Tá tudo ligado, né? A gente falou de moda, mas a gente falou de relacionamento, a gente falou de trabalho. Relacionamento, a gente falou de trabalho. Nossa, essa uma coisa ligada com a outra. De como você se vestir, tá muito relacionado ao psicológico, né? Total, bagagem, de coisa. Total, nossa, foi total, muito total. Legal isso. Total. Muito legal. Eu não sabia. Eu fiquei assim. Vidadona aqui, e fica, faz sentido, né? Começa a falar, vai fazendo sentido pra gente. Muito. Legal demais. E assim, em 2023, espero ajudar mais pessoas, porque realmente eu ainda tô num foco da faculdade. Então, uhum. acredito que quando terminar, você eu realmente vá mais, me né? dedicar 100% àquilo ali. Então, pra 2023, os projetos aqui, o Instagram realmente deu uma bombada. Então, quem tem interesse em dicas gratuitas, segue no Instagram, segue as meninas também. Vão ter outras pessoas. Uhum. Inclusive, a gente já tá aqui conversando sobre indicações de próximos participantes. Com certeza. Já dei dicas aqui, ó, de pessoas pra serem convidadas, que eu sei que vai agregar muito. É, e muito importante o trabalho que vocês estão fazendo de expor outros trabalhos. Sim. Esse bastidor realmente, eu até comentei com elas aqui antes de começar que era meu primeiro podcast. É, até porque eu sempre achava que não tinha muito o que falar, né? Não Nossa. Tinha, tem 2 horas que a gente tá... Sério? Tem 2 horas aí. E é muito importante... É, isso, é? Duas horas, meu cara, Deus. Que a gente tá conversando. Cecília chegou aqui, ai, achei que não tinha muito pra falar. Não tinha 2 horas pra falar. Falando, se tivesse. E assim, é muito importante que as pessoas realmente entendam como que funciona esse bastidor,
como que é o trabalho, porque a gente vê o resultado final, né? A foto bonitinha no Instagram. É, parece mas muito trás... assim, só glamour, né? Não tem muito trabalho. Tem toda uma psicologia atrás, todo um trabalho. É muito importante. Toda uma dedicação. Muito assim. Legal, foi muito legal. E quando você terminar a faculdade, você vai voltar pra cá? Você vai continuar lá? Então, pretendo voltar pra cá, pelo menos, assim, de imediato. Sim. Mas também não ignoro a possibilidade de ir pra outro lugar, de ter um... Realmente, eu quero focar... em consultoria nos próximos meses. Sim. Então, acredito que onde for benéfico em relação ao trabalho, eu vou estar dando a cara a tapa, assim. Sim, legal. Pra poder viver. Então, mas no Instagram, você tá falando, dou dicas. Mas se a pessoa interage com você, faz perguntas e responde respondo as pessoas? Tudo. Todo domingo é dia de caixinha de perguntas. Ah, legal. Então, sempre respondo dica de... local, por exemplo, agora teve dica de Réveillon, o pessoal ama. E aí acaba que eu junto muito o Instagram, o digital influencer com moda, por exemplo, às vezes eu vou numa loja pra fazer um provador, aí às vezes a dona da loja fala, não, pode escolher as roupas, aí eu já dou um toquezinho mais meu, assim. Aí às vezes também não, às vezes a pessoa escolhe, eu também não misturo provador com o meu trabalho de consultoria. Às vezes eu respeito que a pessoa que ela contratou pra mostrar as peças. Entendi. Então a gente faz aquilo ali. Vai muito da vertente de cada pessoa que tá contratando. Mas aí as pessoas amam, porque eu trabalho com dois lados de moda, sabe? Assim, o lado que é fashion, o lado que é modinha, o que é que tá vindo, o que é tendência. E trabalho com o lado também que é mais atemporal, que é mais clássico, que é mais elegante. Eu sempre tento puxar mais pro lado da elegância, porque eu sempre brinco, né? Você já viu alguém perder por ser elegante? Você nunca viu a pessoa falando assim, nossa, que pessoa elegante, credo. Elegância sempre ganha. Se você sai numa discussão de forma elegante, você ganhou. Se você se veste de forma elegante, você ganhou. Se você entra e sai de forma elegante, você ganhou. Então, eu pego muito pro lado da elegância, assim, ponderando todos os fatores. Estilo, gosto pessoal, mas sempre tentando trazer mais esse refinamento mesmo. Posso ser sexy? Pode, mas vamos colocar um sexy mais refinado. Uhum. Ah, posso ser criativo? Pode, vamos trazer um criativo mais refinado. Uhum. Pra não perder identidade e, ao mesmo tempo, né, ter esse senso mais harmônico daquilo que é legal, pra que não tenha uma má interpretação ali no meio do caminho. Uhum. Muito legal. Isso é muito legal. Pra fechar um podcast com essa, foi muito legal. Você nunca perde por ser elegante. É isso. Tá vendo? Fica a dica. Ceci, muito obrigada mesmo. Eu não que te agradeço. Conhecia, foi muito legal te conhecer. O papo foi super leve, né? E cheio de informação. Que bom que vocês gostaram. Com certeza que agregou na vida de quem tá assistindo e de quem vai assistir depois. Vai com agregar certeza. Muito, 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 muito. Demais. Pois é, então você envia pra sua amiga, aproveita, né? Isso que a gente mesmo, tá finalizando. Gente, fica salvo, lá, né? Fica salvo. Compartilha com as pessoas, manda pra amiga, fala, ó, assiste aí, teve dica legal. E a gente vai soltar uns cortes também durante a semana. Verdade. Já quero ver os cortes. Se inscreva no canal, não custa nada. Se inscreve aí, ajuda a gente. Outra coisa, às vezes você tem aquela amiga que é bem brega e manda o arroba de Cecília pra nossa, ela seguir lá. Assim, indiretamente. Assim, é, tipo assim, só manda assim, nossa amiga, você viu que Cecília tava no podcast? Já ajuda a amiga em 2023. É, entendeu? Já faz esse papel solidário. Fala mas assim, a verdade é que sempre tem, tá? Sempre tem alguém que fala comigo assim... Nossa, dá uma dica pra fulana, pra mim, pelo amor de Deus, que eu não tenho coragem de falar. Eu falo, se você que é amiga, não tá tendo coragem de falar. Que vou, eu que tenho, eu que tenho essa amiga. Eu vou lá ficar de chata. É, eu vou ficar de Ariana no rolê. Pois é. Tá certo. Mas gente, é assim mesmo. Se inscreva no nosso canal, siga a gente lá, Maiane, Bruna, Cecília. Escreve muito no canal lá, porque esse projeto tem muita coisa pra vir aí em 2023. A gente tá programando tanta coisa, eventos que a gente quer trazer pra vocês, outras coisitas que eu não posso falar ainda, mas vem muita coisa no Janelas aí em 2023. Mas é, Ceci, muito obrigada eu mesmo. Eu que agradeço gratidão. Vocês. Que ótimo fechar 2022 desse jeito. Muito legal. 2023 temos novos projetos e eu espero voltar, gente. Eu espero ter tanta com coisa certeza. Pra contar que eu consigo voltar. Que volta eu vou mesmo. As meninas, eu tenho que voltar porque tem muita novidade. Pois é. Se você tiver novidade, você fala assim, ó, tenho que voltar pra deixar. Falar sobre isso. Então, será sempre muito bem-vinda e eu quero agradecer também todo mundo que tá aí todo sábado acompanhando a gente. É muito importante mesmo. Pra gente, essa galera que acompanha fielmente aí, né, Mar? Isso mesmo. Então, gente, por hoje é só. Todo sábado, no mesmo horário, estaremos aqui. Muito obrigada. Obrigada, fiquem bem. Feliz ano novo. Feliz ano novo. Vai todo mundo, gente. Começar 2023, ó. Com o pé direito. É isso aí. Obrigada. Valeu.